Sejam bem-vindos à taverna. Entrem e se aqueçam. O show já vai começar. Oi, gente, tudo bom? Meu nome é Kevin, mais conhecido como Mina. Ih, você tá mutado, Piz. Tá bom que você tá mutado. Eu tô mutada também, minha Não, é nossa. só eu, só eu perdeu pra vacilo. Vai, Piz, de novo, introdução. De novo. Muito boa noite, galera. Muito boa noite. Sejam todos muito bem-vindos ao podcast Taverna Caneca Furada. Estamos começando mais uma edição aqui. E hoje a nossa convidada é a Mina. Aqui do meu lado, vocês ouviram, vocês só não me ouviram, graças a Deus. Sejam muito bem-vindos aí, Borne, Alice, Brooke, Maurício, sejam todos muito bem-vindos aqui. Oi, Nós gente. vamos bater aquele papo legal que todos vocês conhecem e gostam. Só que nós temos algumas coisas diferentes aqui. Algumas coisas diferentes. Vocês estão prestando atenção bem aqui embaixo, tem uma plaquinha com as prendas. E como é que vai funcionar? São três tiers de prendas. A primeira vai ser com 5 pontos, a segunda com 10 pontos e a terceira com 20 pontos. A primeira é uma mímica, a segunda é um karaokê, a gente vai cantar um pedacinho de uma música aqui para vocês essa noite. E com 20 pontos, vocês escolhem o que que a gente vai fazer. Então, assim, ó, esperto aí. E como é que consegue os pontos, né? Um sub, né? Você acumula um ponto aqui, a gente coloca um pontinho. Lembrando que a gente tá no Subtember, então o sub está com 20% de desconto. Também mandando 100 bits, um donate de R$ 10. E aí cada um deles vale um ponto. Beleza, galera? Então vamos começar aqui o nosso papinho. Lembrando aqui que também no final nós vamos ter nossos contos da taverna, tá? E é bem legal e que vocês gostem, nós vamos descobrir o que a Mina vai contar, que história mirabolante ela vai inventar pra gente. Cara, eu já tô desesperado. Puta Paula! Ei, Mina, me conta um pouquinho sobre você, quando é que você nasceu, você é de onde? Conta um pouquinho pra gente. Então, meu nome é Kemi, mas também conhecida como Mina, por causa, inclusive, meu nick vem do Drácula, de Bram Stoker, não sei se vocês sabem, mas é um conto muito legal e eu sou apaixonada nesse livro. E aí tem a Mina Harker lá, e ela é meio bobinha, só que eu adorei o nome dela, sabe? Aí eu peguei o nome dela, passei meu nick. E foi isso, essa é a história do meu nick, tá? Pra quem não sabia, agora sabe. Eu tenho 25 anos e eu sou de Brasília. E eu ainda estou enfiada em Brasília, diferente de certas pessoas, certos streamers, entendeu? Que fugiu dessa cidade. Eu ainda estou empacada aqui. Não sei, gente, eu sou geminiana, com ascendente em gêmeos. E Vênus em gêmeos. Não sei se é uma coisa boa, não sei se é uma coisa ruim. As pessoas não costumam gostar. Eu não sei, eu não sou muito Então, ligado nesse negócio de signos, não. também não sou mais ninguém. Ninguém gosta de sequer. Eu fico meio, né? Tudo bem, então. Deixa eu ver o que mais. Faço live há pouco tempo. Comecei em fevereiro desse ano, porque. Nossa, é pouquinho tempo, né? Pouquíssimo. Eu simplesmente Porque. falei, ai, eu vou largar a faculdade, gente. Eu vou virar orgulho da minha família. Sou orgulho da minha família. Você Mentira. fazia faculdade de quê? Eu faço engenharia eletrônica na UNB. Nossa Fiz senhora. 7 semestres, Nossa. fiz, sim. Caraca, você não terminou? Não. Por que que você não terminou? Não, o que acontece? Começou a pandemia e aí começou até a AD. E eu ficava assim, gente, não tem. Não dá. Eu tirava umas notas muito boas, eu tirava tipo MS, SS, que é entre 7 e 10, sempre nas matérias, só que assim, eu não tava aprendendo nada, era tipo passada por passar, sabe? E eu não tinha tempo pra estudar, porque eu queria ficar jogando. Tudo bom, não façam isso. Aí eu fiquei ainda um semestre, eu fiquei um ano, né? Não, um semestre, foi um semestre do ano passado, que foi do meio do ano pro final do ano, fazendo EAD. E aí eu ia começar
EAD de novo esse ano. E aí eu fiquei, e se eu começar a streamar? Comecei a streamar só de sacanagem. E aí eu tranquei minha faculdade de meio de semestre porque eu tava streamando. E aí, gente, minha faculdade tá trancada lá, bonitinha. Eu tenho 2 anos pra voltar. Vou voltar, não sabemos, entendeu? Pô, mas assim, pra... quanto tempo falta pra terminar? Olha, teoricamente são 10 semestres, eu tô no 7º. Porém, isso é só teoricamente. Porque eu tenho mais ou menos uns 60% do curso concluído. Então, assim, seria mais aí uns 3 anos, 3 anos e meio. Aí eu falo, nossa senhora. Aí eu não sei se vale muito a pena, entendeu? Porque assim, é um negócio que eu... Depois que eu comecei a streamar, eu fiquei tipo... Porra, é meu bosta, né? Fazer engenharia. Aí, assim... talvez eu volte a fazer faculdade depois que acabar o EAD, mas acho que engenharia não... Não é meu rolê mais. Você tem 2 anos aí pra decidir, né? Então, sei lá, você já sabe do que vai valer ou não, talvez. Assim, né, fazendo live, eu acho que eu gostaria de fazer uma faculdade mais voltada pra esse meio, sabe? De marketing, talvez, de design ali. Que olha, engenharia é um negócio de fuder. Fazer marketing seria uma parada da hora pra você ser... Não sei se você conhece a Taiga do LOL, né? Sim, conheço. Ela fazia publicidade. E aí ela largou pra seguir, né, ser criador de conteúdo. Mas a faculdade ajudou muito ela pra se divulgar. Uhum. Então, eu imagino. Coisa de se pensar. Aí eu tava assim, né, com esse negócio de... acho que eu vou fazer uma faculdade ali de, né, comunicação social ali, talvez. Vamos ver. Até o momento, não quero fazer nada porque EAD é um saco e eu não tenho paciência pra EAD. Não, e se eu te falar que, tipo assim... Desde que eu saí do colégio, praticamente tudo que eu aprendi, assim, de curso, de aula que eu tinha que ter, 99% foi ensino à distância. Foi aula online, tá ligado? Nossa, amigo. Ou foi videoaula, tá ligado? Eu só fiz um curso que foi presencial, que foi numa escola lá na Asa Norte. Foi o único, e foram 3 meses, tá ligado? Nossa. Foram 3 meses. Depois... Cara, ensino à distância é muito difícil. Você tem que ter muita, muita disciplina. E é uma coisa, assim, que eu não tenho. Nenhuma. Tem que ter muita disciplina, cara, senão formado, não, senão não. Eu não. Sou formado em... Em jogos, entendeu? Em ficar jogando joguinho e viciar os amiguinhos em New World. Não entendi, Pisse. Em semana... Beleza. Nossa, fazer os outros gostar de alguma coisa que eu gosto muito é uma coisa que eu sei fazer muito bem. Porra! Não, pra você ter ideia, o clãzinho que a gente tá criando só está sendo formado porque eu incentivei o amigo que mora comigo a jogar. Aí eu incentivei um outro amigo nosso a jogar também. Aí a gente começou a incentivar as outras pessoas a jogar também. Pô, vai ter um joguinho lá e meu tal. Meu Deus, gente. E aí foi indo. Tá vendo? Também comecei a fazer a cabeça do Kron, só que ele não queria, porque ele sabia que ele ia ficar cracudo. Só que aí ele ganhou. Ele ganhou o jogo. Tá vendo? Quando eu falo pros meus seguidores que você é o traficante de World, ninguém acredita, mas você é o traficante do New World, entendeu? Você deu um gostinho pra todo mundo e todo mundo ficou viciado. É muito bom, velho, é muito bom. Ó, semana que vem, daqui uma semana, exatamente, se não me engano, uma semana começa o Open Beta. Estaremos todos de volta a Eterno pra jogar. Eu vou falar pra você que eu não tô tão animado não pro Open Beta, sabia? Eu também não. Cara. Porque, tipo, eu não sei, só se tiver alguma coisa nova, mas, assim, acho que se tiver, vai ser, tipo, sei lá, a arma que eles mostraram. É, o Kron tava até falando que ele acha que vai ser mesmo pra um teste, pra saber o que são servidores, né, de capacidade. Isso foi, sinceramente, eu vou jogar só o primeiro dia pra ver o que, que tem de novo e, tipo, foda-se. É, porque 3 dias não vai fazer nada. 3 dias? Pô, o que, que você vai fazer no MMA 3 dias? Você... É, eu peguei nível 40 mais. Da última vez, então assim. Mas não, mas, pô, mais 3 dias. Agora vamos ser 3 dias. É... Pra você pegar nível 40, você tem que estar muito cracudo. Pô, você tem que, né, acordar, tipo, 8... Não, teve um cara no nosso clã, ele acordava, tipo, 8 horas da manhã. Aí ele ia dormir, sei lá, 5 horas da manhã e acordava às 8 de novo. Eu não sei se você sabe, mas essa foi a vida do Kron durante o Close Beta... Entendeu? Porque ele ia dormir 5 horas da manhã e tinha que trabalhar 7. Era incrível. Nossa, foi incrível esse momento. Assim, mano, eu, entendeu? Que não preciso fazer nada, tava ali pleníssimo. 7 horas da manhã jogando.
Eu só não fiz isso porque eu precisava trabalhar, filho. Que senão eu ia ter que ficar. Não, no primeiro dia, eu fiquei acho que 7 horas na fila. Eu só fui conseguir entrar. Caralho. 10 horas da noite. E aí eu só joguei até tipo meia-noite, uma hora. Nossa. Eu tinha que acordar cedo. Não consigo nem jogar direito, né? Não. Que triste. Que tristeza, cara. Porque MMO 2 horas não dá pra nada. Você no máximo me caça um coelho, entendeu? Eu fiz o tutorial. Eu criei o personagem e fiz o tutorial. Depois tive que sair. Ai, cara, que tristeza. Esse é o problema, entendeu? De você ser adulto e um gamer. Você não consegue manejar o tempo ali. Ou você dorme, trabalha, ou você joga e trabalha, ou você joga e dorme. Você tem que escolher duas apenas. Não, e o pior é que, tipo assim, eu pensei, não, nesse beta eu vou criar conteúdo, vou fazer os conteúdos pro meu canal, vou gravar e tudo mais. Trabalhar e dormir. Trabalhei, joguei e dormi. É isso. É isso. Mano, eu precisava criar conteúdo pro meu canal, e aí eu tentei. Só que o meu computador, ele não aguentou eu gravar o jogo, gravar o áudio e tá com o jogo aberto ao mesmo tempo. Ele não aguentou, ele ficava craquelando o áudio. E aí eu fiquei tiltado lá, porque eu tentei 4 vezes e não consegui. E foi assim que o Piz perdeu o PC dele, entendeu? E assim que ele explodiu o PC dele, ele teve que começar a traficar New World para comprar um novo, gente. É sobre isso às vezes, entendeu? Eu fiz um pacto lá com a Amazon. Eles me dão uma comissão pra cada pessoa que eu trago pro jogo. Tá vendo? Sabia, gente. Sabia que tinha coisa ali, ó. Tá vendo? Sabia, gente. Porque não é possível a pessoa viciar, não. É assim que funciona, gente. É assim. Mas o que você tá jogando agora, Piz? Eu tô jogando um jogo muito bom, que é o Naraka. Nossa, todo mundo fala desse Naraka? Ele é muito bom, porém, o problema dele é que ele é muito caro. Ele tá quanto? E ele é pesado, ele é R$80. Ah, tudo bom. E Battle Royale. E, tipo, por exemplo, no... Tipo, o servidor brasileiro, ele é meio que mesclado com o servidor NA. Uhum. Quando você pega fila, você tem chance de ir pra um servidor BR ou pra um servidor NA. Nossa. Saca? Isso depende de quantos BR tem na fila, saca? Quantas pessoas tem pra fazer uma partida. Se não tiver pessoa suficiente, você vai. Ele te joga no servidor NA. E aí você fica naquela, né? Tipo, de manhã é impossível. De manhã e de tarde. Tipo, tem que ser mais no final da noite, assim. Uhum. Pra você jogar, pra você ter um ping normal. Aham. Uhum. Eu imaginei isso. E, mano, é porque, tipo, pô, R$80 no Battle Royale é triste. No Brasil. É muito caro, nem pra ter o próprio servidor, sabe? No Brasil. É foda. É, mano. Eles deixarem, tipo, open full. Tipo, e aí, o Battle Pass deles, eles dão dinheiro pra você comprar, uhum. tipo, Gold, que você compra o Battle Pass. Só que uhum. eu fui fazer as contas, não dá dinheiro suficiente pra você comprar outro Battle Pass. Fica faltando um pouquinho, tá ligado? Nossa, que filhos da puta! Mano, eu olhei assim, eu fiquei tipo... Ah, velho, aí é sacanagem. Fica faltando, tipo, muito pouco, saca? Uhum. E é pra você gastar mesmo, saca? Aquele que falta. É, porque assim. Não dá pra você comprar, tipo, só um pouquinho, né? Geralmente nos jogos você não compra, tipo, um só de gold. É. Você Nossa, compra lá, cara. Tipo, o mínimo é, tipo, 2 dólares. Aí são 220 de gold. Porra, gente, 2 dólares tá caro. É, 2 dólares tá 10 pila. Então. É, puxa. Não, se você for comprar pro Battle Pass, dá mais R$50. Caralho, é um Battle Pass meio caro, né? Acho que, tipo, eu nunca vi um Battle Pass tão caro assim. Dos jogos que eu joguei, por exemplo. Olha, o do Apex, eu não sei se você chegou a jogar. Ah, não joguei. Não? Era uns 40 e pouco. Era mais ou menos isso daí. Mas antes, só que o dólar era mais barato na época, né? Então, uhum. eu não sei. Não sei se aumentou agora, né? Mas, e você decidiu fazer live e, tipo, como é que tá indo? Você tá gostando? Ah, velho, no começo eu tava, tipo, muito, meu Deus do céu, será que eu tô fazendo alguma coisa de errado, não sei o quê? Porque, cara, crescimento de streamer é um negócio que é, tipo, muito inconstante, né? E no começo, realmente, tipo, eu vi a galera, assim, com um monte de seguidores, eu falei, caralho, o que eu tô fazendo de errado? Será que eu tô tão ruim, assim? E aí eu recebi um gank, na minha primeira semana eu recebi um gank de quase 200 pessoas de um cara que tava jogando Fortnite. Uhum. E aí foi aí que me deu gás. Porque, tipo assim, na verdade, eu
comecei a fazer live porque eu queria fazer amigos. Porque, tipo, eu não conseguia fazer amigos, sabe? A gente tá no meio de uma pandemia, como é que eu vou sair pro barzinho pra amigar? Não tinha como. Não, é verdade. E, pô, eu jogo FPS. Se eu for tentar amigar no Valorant, eu vou ser xingada de tudo quanto é nome, entendeu? Vai ser até minha terceira geração sendo xingada porque eu sou mulher. Então, assim, como eu ia fazer amizade? Falei, vou fazer lives. E aí, no começo, foi bem desmotivacional, assim. Mas, nossa, depois eu fiquei, puta que pariu. Eu acho que isso é o que eu quero pra minha vida, sabe? E, mais uma vez, estamos aí. O motivo de eu ter largado a engenharia. Porque eu fiquei apaixonada em fazer live, cara. Pra mim, é, tipo, minha diversão. É abrir live de noite. E é cansativo pra caralho. Mas, nossa, velho, eu amo abrir live. Eu amo fazer live, eu amo conversar com as pessoas. É, eu amo ter, tipo... pessoas conversando comigo a todo momento. Porque, como você pode perceber, eu não calo a boca. Eu sou uma pequena matraca, entendeu? Pô, assim, que é quando bom, não tem gente falando, eu fico meio depressiva. Porque eu falo, putz, cacá. Eu sei que eu sou chata, mas volta aqui, fala comigo. Putz, cacá. Sim. Foi mó bom. Tipo, eu comecei a fazer live, só que, tipo, o formato que eu mais gostei foi esse aqui, tá ligado? De fazer o podcast assim, chamar uma pessoa e ficar batendo papo, tá ligado? Foi o que eu mais curti, eu acho da hora pra caramba. É porque, tipo assim, eu aprendi... Olha pra você ver que coisa louca. Quando eu era mais novo, eu era muito tímido. Tipo, tímido pra caramba, velho. Eu não, tipo... Eu era tipo de pessoa que não ia na frente da turma lá pra apresentar trabalho. Que eu ficava no meu canto lá, de boa, saca? Eu ficava... Mano, suavão. Mano, só que aí, olha que louco, eu era muito tímido. E aí, eu comecei assim, quando eu tive a coragem de apresentar meu primeiro trabalho, que eu sabia exatamente o que eu precisava falar e o que eu ia falar, eu gostei, tá ligado? Porque tinha gente prestando atenção. E aí eu falando, e era um assunto que eu gostava, aí eu falando, aí a professora prestando atenção, os alunos prestando atenção, e eu falando... Aí perguntavam coisa, não, então, é assim, assim, assado. Aí eu, pô, velho, que da hora, velho. Aí, tipo, aí eu comecei a fazer os vídeos pro YouTube, me soltar mais e tals. E aí eu inventei isso aqui, tá ligado? Não, é maravilhoso. E eu acho que, assim, pra fazer um podcast, você tem que ter, tipo, muita criatividade. Porque é um negócio muito difícil de fazer. De você, tipo, organizar, sabe? Do que você vai conversar com a pessoa, tipo, um roteirinho. Eu imagino que você deve ter um roteirinho, né? Tem. Pois é, cara, isso pra mim é muito, tipo, bom mind, sabe? Porque eu vou pra live sem nenhum roteiro, entendeu? Eu apenas abro live, vou jogar e falar merda. Então, assim, quando eu vejo uma pessoa que vai fazer um podcast, que faz podcast, que trabalha com isso, eu fico, amado, que isso? Eu acho meio, tipo, sabe? Sem nem falar, agora... assim, eu fiquei até nervosa quando você me chamou, porque eu fiquei, cara, eu não sei me preparar pro podcast, entendeu? Eu falo muita merda, provavelmente vai dar bosta nesse momento, mas tá tudo bem, a gente vai, por que não, né? Criação de conteúdo. Cara, mas não, assim, então... você tá mandando bem demais, cara, com os podcasts. Eu tava ouvindo uns, é bem legal, e eu nem gosto muito de podcast, mas assim, eu ouvi uns e foram bem legais. Tipo, no início eu era muito mais travado. Eu tinha uma cola aqui, saca? E eu ficava lendo, tá ligado? Aí conforme foi passando, eu fui ficando mais de boa. E aí eu fui tirando mais essa cola. Tipo, eu só uso mesmo se, tipo, sei lá, é que nem que eu te falei que vou silenciar o celular aqui porque eu não posso me distrair. Porque se eu, tipo, se chegar alguma coisa e me distrair, quando eu volto pra cá eu fico tipo, mano, o que que eu tava falando? Eu perco. Você perde o fio, né? É, eu perco o fio ali e aí, tipo, é nessa hora que a cola vai me ajudar, tá ligado? A retomar. Não vou ficar meio perdido. É o famoso Alzheimer de jovem. Tenho também. Exatamente. Não é interessante. Eu vi um meme, falando em Alzheimer, eu vi um meme assim. Tinha um cara, o cara que teve Alzheimer, ele esqueceu que tinha Alzheimer. Ele se curou do Alzheimer? Caralho, velho, mas eu desisti aí, né? Pensa, porra... O cara que tem Alzheimer esqueceu que tem Alzheimer. Análise. Análise. Caralho, esse aí... Quem precisa de médico, né, velho? Puta que pariu. Profunda, mas eu dediquei total. O que você gosta de jogar nas suas lives lá? Porque eu sei que você joga o Vavá e tá doido pra lançar o New World aí pra cracudar. Assim, né? Antigamente, eu jogava muito mais coisa. Jogava Dead by Daylight, jogava Valorant, jogava LoL, jogava Fortnite, jogava tudo que eu tava afim. E aí, eu meio que queria dar uma crescida, né? E aí eu foquei só no jogo, que foi Valorant.
Foi até realmente na época que eu cresci bastante no meu canal, que assim, peguei mil follows muito rápido. Foi na época que eu foquei só em um jogo. Só que aí, Valorant me estressa, né? Eu jogo duas partidas, eu já tô xingando todo mundo. E estressada. E não quero mais jogar o negócio. Aí eu comecei a... voltei a jogar LOL. Nossa. Porque... mas assim, eu voltei a jogar LOL por causa... eu vou colocar a culpa da Giovanna assim. Por causa da minha amiga Giovanna, entendeu? Que ela só joga LOL e eu queria jogar com ela. Aí eu comecei a jogar e tal. Tanto que hoje em dia, quando eu vou jogar LOL, eu chamo ela, porque sozinha eu não jogo. Eu acho mais divertido, sabe? Acho que todo jogo fica mais divertido quando você tá com os amiguinhos e tal. Uhum. Mas LOL, eu só jogo Arão, que é aquele modo bobinho, sabe? Não tem paciência. Nossa, eu também não tinha. Só que assim, quando você vicia um jogo, você não desvicia do jogo. Você não perde o vício, você só dá um tempo, cara. É tipo, sei lá, alcoolismo. Mentira, meu Deus. Não é igual que... não é igual alcoolismo, gente. Não, não, não. Corta essa parte, corta essa parte. Meu Deus. Não, mas é tipo, LOL, você não... entendeu? Você não sai do vício, você apenas dá um tempo. Uma hora você vai voltar. Beleza. Eu me curei desse mal. Mas é isso, foi isso. Aí eu voltei, aí, deixa eu ver. Acho que ontem eu joguei Fortnite live. Minha média de view abaixou para um caralho. Aparentemente as pessoas não gostam de Fortnite. Mas assim, era uma coisa que eu queria jogar, sabe? E aí eu acho que hoje em dia eu tô muito mais nessa vibe de jogar o que eu quero do que ficar presa em um jogo pra crescer, sabe? Na Twitch. Ah, eu sim. Fico muito mais estressada jogando só um jogo. Uhum. Sim. Você sabe? Não, é demais, na verdade. Sua média de view cai muito quando você... tem, tipo, um jogo fixo e aí resolve jogar outra coisa porque você tá de saco cheio do jogo. Nossa, cara, é uma... é um baque. É um baque muito grande. Por isso que aqui, toda vez, eu jogo uma parada diferente, tá ligado? Não tem um jogo fixo, assim, não. Eu tinha, tá ligado? E aí, quando eu lembro ano passado que tava com uma média altíssima. E aí, eu parei de jogar aquele jogo lá, eu fui pra outros, despencou, tá ligado? Eu falei, beleza, então, mas eu não vou ficar jogando aquele jogo porque eu não tô... com vontade de jogar. Exatamente. Foi exatamente isso também que aconteceu. Acho que acontece com todo mundo, né? Acho que quando você é um streamer de jogos variados, é muito mais difícil você crescer. Mas é muito mais saudável pra sua cabeça. Porque você não fica, tipo, só no jogo. É, e tem tanto jogo bom aí que você pode jogar e jogar com os amigos, assim. Com os amigos, sim. Cara, eu não sei se você já viu... já viu Gang Beasts? Não. Beasts? É que, tipo assim, teve uma época aí que eles lançaram um outro jogo que era igualzinho, com os bichinhos e tal. Eu não lembro, não consigo lembrar o nome agora. Mas aí a gente foi jogar. É basicamente, assim, são uns bichinhos fofinhos, né? Tipo, de massinha, que dá porrada um no outro. Tipo, eles saem todos assim. Meu Deus, que coisa incrível. É, aí sai dando porrada. É muito divertido. E aí você pode agarrar e jogar o outro pra fora. Mano, jogo eu quero jogar. É incrível de divertido pra jogar com a galera. É, esse nossa, jogo mano. Eu quero jogar. Pelo menos eu posso bater nos meus amigos sem ser presa, eu adorei. Exatamente. Você chega assim, 5 minutos de porrada, você perdeu a amizade, pô. Sim. Não, mas você tem que ser na vida real, entendeu? Desse jogo aí vai ser 1 hora apoiando de mim. Deu pra mim, ó, descontar todo o meu ódio, cara. Mas mano. Eu tava querendo jogar um jogo também, que inclusive a gente podia jogar, Peace. Que é... ai, qual que era o nome? É uns bichinhos, é um jogo cooperativo, são vários bichinhos. E aí vocês têm que se ajudando, sabe? Só que eu esqueci o nome dessa porra desse jogo, caralho, pra abrir até a Steam agora. E ele é de graça, ele é R$10, mas tem a versão dele de graça. Eu achei, eu assim, sei. Muito criação de conteúdo ele. Cara, pera, cadê? É, são Pico de... Park. Com as... ah, eu acho... Pico Park. Ah, não sei. Eu não sei qual é esse... é um que tem quatro, que são quatro, até quatro jogadores? Eu acho que dá pra jogar mais. Acho que dá pra jogar mais gente. Depois eu procuro esse Pico Park. Cara, eu queria muito jogar esse negócio. Parece uma coisa assim, sensacional pra gente chutar os amigos, entendeu? E perder amizade que nem um Uno, ou pior do que o Uno. Quando perde amizade. Nossa, eu já perdi várias, entendeu? Nossa, mano, eu não perde muita amizade. Mas assim, você joga um mais quatro, assim, um amigo joga um mais quatro, você já tem um outro mais quatro na mão, assim, quando volta pra você, você chega assim e joga.
Aí você ainda já coloca mais quatro embaixo da manga assim pra roubar. Que porra, guys, sério mesmo. Caraca, que rouba no... Eu roubo no Uno, cara. Eu roubo no Uno. Eu não tenho vergonha nenhuma de falar isso, mas eu não tenho orgulho. Mas eu roubo no Uno. Meu Deus, mano. Não joguem Uno comigo, cara. Meu Deus, jamais eu já joguei Uno com você. Só se for no PC. No PC eu não jogo porque não tem como roubar, cara. né? Só ganha assim, né? Sim, óbvio. Meu filho, eu sou a campeã, entendeu? Brasileira de Uno. De tanto que eu roubo. De roubar no Uno. O importante é ganhar no mundo, entendeu? Gente, mas é, pelo amor de Deus, cara. Se não é assim, eu tô aqui pegando as cartas e dando a cara pros meus amigos. Não tem como, entendeu? Ou eu roubo no Uno, ou a gente vai parar na delegacia, cara. Tem muito o que fazer, entendeu? Nossa, mano, quando eu for em Brasília de novo, nunca que eu vou jogar em Uno contigo. Vamos jogar Uno, vai ser legal. Não, eu te ensino as manhas. Você colocar o mais quadro assim, ó, ninguém vê, embaixo das pernas. Pô, assim, ó. Eu uso, tipo, só uma camisa de manga curta, tá ligado? Não tem como, só se eu usar um casaco. Você senta assim, ó, coloca só embaixo das pernas, ninguém vê. Você passa despercebido. Nossa, faltando mais quadro. Nossa, nem percebi, deve ter caído por aí, entendeu? Vai dar falsidade pra jogar o Uno, gente. Eu, hein? Olha só, maluco. Nossa. Eu roubo, mas eu não me orgulho, ok? Continuar fazendo, né? Sim, eu já te falei, ou eu roubo no Uno, ou eu vou pra delegacia, entendeu? Por agressão. Não tem como. Como, gente? Sou mulher estressada, infelizmente. Nem tem cara de mulher estressada. Vai dar um murro, não quero jogar alguém. Ah, não tem aquele negócio que gosta de apanhar de mulher bonita? Então. No meu caso, é um socão na costela. Vamos ver se você aguenta apanhar de mulher bonita, entendeu? Nossa senhora. Socão na costela. É um socão na costela, assim, ó, um beijo de direita. Aí eu quero ver, entendeu? Você vai continuar falando que você gosta de apanhar de mulher bonita. Eu nunca falei isso. O próximo que vir na live falar que gosta de apanhar de mulher bonita vai ter que aguentar um socão na costela. Nossa. Com esse meu mini punho aqui, entendeu? Mini punho. Ai, gente, minha mão é pequena, então o punho é pequeno. Olha isso aqui, cara. Isso aqui não machuca ninguém, gente. Uma paz, entendeu? Deixa eu dar um soquinho, cara. Eu, hein? E como é que você começou a gostar de videogames? Foi alguém que te incentivou? Foi, sei lá, algum parente, cara, ou você que... Minha família inteira, basicamente. Se você for parar pra ver, assim, desde a minha avó ficava jogando Tetris naqueles consoles antigaços, sabe? Os Nintendo 64 da vida. E minha família sempre mexeu com coisas de videogame. A gente já teve, quando eu nasci... Minha família tinha aqui em Brasília uma loja que era de consoles de... console da época, né? Nintendo 64, essas coisas. E aí, com meus 8, 9 anos, abriram uma lan house. Minha família abriu uma lan house e eu falei... E aí foi nesse momento, com os 7, 8 anos, que eu falei... É disso que eu gosto? Porque, assim, eu não podia ficar sozinha porque eu era criança. Então, eu tinha que ir, né? Porque era um negócio de família. Então, todo mundo trabalhava lá. E aí eu ficava com a minha avó nessa época, minha mãe morava no Japão. E aí eu tinha que ir com a minha avó pra ela ficar meio turno lá. E aí quando ela ficava lá, eu ficava nos computadores, né? Não tinha nada pra fazer, pô. E aí nos computadores, né, de lan house, tinha joguinho. Ragnarok, Chase, Perfect World, CS, um monte de jogo. E foi assim que eu fui introduzida no mundo dos jogos. Caraca, tendo uma lan house. Qual desses você mais jogava? Desses que eu, você citou? Eu joguei muito Perfect World e Grand Chase. Na verdade, Grand Chase nem tanto. Não foi uma coisa que me pegou. Mas o primeiro contato que eu tive, tipo, na lan house foi Grand Chase. Eu fiquei, massa e tal. E tinham, tipo, os meninos mais velhos lá que jogavam. Tinha uma galera mais velha que jogava. Eu fiquei, não era pra mim. Aí meu tio... Porque a lan house era do meu tio, né? E aí eu falei... Aí ele tinha instalado Perfect World, porque ele jogava. Eu falei, vamos aqui pra ver de qual que é, né? No meu cu. Porque é MMO. E MMO faz o quê? Te vicia. Fiquei jogando essa merda até acho que meus 14 anos, cara. Foi tipo, véi, foi muito tempo. Muito tempo jogando. E dando dinheiro pra level up, sabe? Mas acho que... Você não chegou a jogar o Ragnarok? Cara, eu já... Jogar não, mas eu já vi a gente jogando, sabe? Só que nunca foi uma coisa que eu... Que eu me interessei. Ai, mano. Ragnarok é o meu MMO, é o Shadowzinho. É, acho que é a gente meu primeiro, foi meu primeiro MMO, então... É, o meu primeiro foi Perfect World. É porque Ragnarok não tinha, tipo, as coisas que tinha no PW naquela época. Era roupinha bonitinha, asinha de
espada, sabe? E eu gostava dessas, eu sempre gostei dessas coisas. Eu gosto da estética do jogo. Eu gosto de gastar dinheiro comprando coisas bonitas, cara. Não é à toa que eu já gastei rios de dinheiro em Valorant, sendo que só tem um ano de jogo. Porque eu gosto de estar bonitinho, porra, no jogo. Aí no Ragnarok não tinha isso, entendeu? No Grand Chase não tinha isso. E aí foi por isso que não me agradou. Eu gosto assim, do negócio bonito. New World, se não tiver uma asa de fadinha nesse jogo, eu vou reportar pra Amazon. Falei, minha filha, e aí? Entendeu? E as vezes que gostam de uma asa de fada, entendeu? De um negocinho rosa, brilhando, a gente vai ficar como, meu filho? Entendeu? Mano, eu joguei PW em 2009. Até 2011, eu acho, 2012. Alguma coisa assim. E, mano, foi massa. Só que não foi o jogo que me prendeu. Foram... Como assim, cara? Foram as pessoas que eu conheci lá, sabe? Eu conheci um pessoal mó bacana. Aí eu fiquei jogando mais por causa do pessoal do que do jogo em si, tá ligado? Porque eu conheci lá e fiquei jogando. Mas chegou uma época lá que, pô... Sei lá, sabe quando o farm chegou a ser infinito e sem sentido? Não, você sim. Não acha mais divertido, aí eu parei. Tem uma hora que o Perfect World faz isso e... É meio chato mesmo. Mas, ele não tem um fim, né? Olha, se você jogou PW... Tipo, eu acho que... Você já jogou, tipo, todos os MMO que você jogou, eles eram de quests, pra upar com quest? Sim, a maioria sim. Caraca, essa, tipo, esse era o grande diferencial do Ragnarok, porque lá você upa do jeito que você quiser. Pode ir pra, sei lá, matando bicho, fazendo quests, pode ir. Porra, não é possível que eu vou jogar Ragnarok com 25 anos na minha vida, não, cara. Não, cara, vou. Não, é sério, velho. Tipo, lá você não precisa fazer quest pra upar. Você upa matando bicho, saca? Sai por aí, sai matando bicho, você vai upando. Saca? Faz PT com a galera, e é assim que funciona. Por isso que, tipo, foi tipo, um jogo bem revolucionário na época. Porque todos jogava. Os MMOs eram de fazer questzinha, né? É porque, tipo assim, o ruim desse, tipo, de ter quest pra você fazer é porque você fica muito preso. E quando você tem alguém pra jogar, se ele não tá. Se seu amigo não tá na mesma quest que você, alguém vai ter que parar ali pra deixar o outro acompanhar. E, tipo assim, se o horário de jogar não bate, ou alguém joga mais. Menos do que outro, as quests vão se desencontrar de novo e vai acontecer a mesma coisa. E aí que é ruim, saca? Que você, tipo, perde mal tempão ali, você, os seus amigos. E aí, tipo, fica meio ruim de jogar. Tipo, até no beta agora, assim, eu joguei praticamente solo porque as quests de todo mundo eram diferentes. Tipo, tinha até algumas similares, mas, tipo, nunca eram as mesmas quests. Isso aí foi um problema jogando o beta de New World, porque eu e o Kono, a gente começou a jogar juntos, né? Então a gente começou as quests do zero juntos. Então quando eu não jogava, ele fazia outra coisa. E quando eu jogava, quando, tipo, vice-versa, sabe? Isso é uma coisa que eu gostei do New World, sabe? Que, tipo, você consegue, quando você tava conseguindo upar fazendo, sei lá, board, mas é uma coisa que eles vão tirar. Então eu acho que vai ser aquele MMO puro, sabe? De você ter que ficar fazendo quest. E aí, eu não sei como que a gente vai fazer isso, porque eu ia querer, eu vou querer jogar com os meus amigos, vou querer upar com os meus amigos, sabe? Até porque, assim, eu vou ser curinha. Vou matar bicho como, cara? Dar uma cajadada na cabeça deles? Não tem como. E aí, eu não sei como é. A gente vai ter que, tipo, arrumar um horário pra todo mundo poder jogar no mesmo horário, porque senão não tem como. Exatamente. Foi muito difícil isso. Esse é o problema, tá ligado? Porque, tipo assim, em jogo assim, você joga mais com seus amigos quando tá todo no nível máximo. Porque aí vocês vão ter umas quests iguais, tá ligado? Ou vão fazer as mesmas coisas, mesmo DG. E tudo quase mais. Desculpa. Saúde. E o massa do Hag é isso, que, tipo, sei lá, você tá jogando, aí seu amigo começou a jogar. Você pode ir lá ajudar ele a upar, ou você pode criar um personagem que vocês podem ir, tipo, pro mapa do nível de vocês. Sim. É isso que é. Mas o New World me estressou. Me estressou não, mas tipo, foi uma coisa muito esquisita que aconteceu. Que não é, tipo, quando você upa, você meio que libera uma DG, sabe? É fazendo missão. E a gente descobriu isso porque eu e o Kron, a gente fazia só missão, né? Então a gente tava, assim, muito à frente das missões. A gente já tava pegando missão, assim, de nível muito mais alto que o nosso.
Só, e aí a gente conseguiu abrir a DG do nível 45, né? A gente tava nível 40, eu acho, se eu não me engano. E a gente conseguiu abrir a DG da 45, só que os nossos amigos, que tipo, da Paz e o Dom, né? Que a gente tava jogando junto com eles, eles estavam num nível muito mais acima da gente e não conseguiu abrir a DG 45, porque eles não tinham feito missão. E eu fiquei, ok, a Amazon conserta isso, porque, cara, não faz sentido. Você tem que ficar fazendo missão, pra abrir uma DG. Sendo que já tem o nível, sabe, da DG. Isso foi uma coisa que me estressou. Eu espero que eles arrumem isso. Porque aí eu e o Kron, a gente podia fazer a DG, mas os dois não podiam fazer a DG com a gente, porque eles não tinham a missão. Eu acho que esse negócio de desbloquear as coisas podiam ser só com a quest principal, tá ligado? Sim. Tipo, só, e não ter muito a ver com as secundárias e tal, porque, enfim, é secundária, né? Não tem a ver com a quest principal. E o que eu acho também é que eles podiam, tipo, aumentar a XP muito a XP dos mobs, tá ligado? Pra gente ter a opção de upar com mob. Tipo, naquela vez lá que a gente foi lá na ponte que partiu, lá na casa do Cachaprega andando, com uns bichos caveira dando hit kill. Aí a gente chegou lá e não dá XP, não dava XP nenhuma, basicamente, bagulho. E tipo assim, era um lugar que era da hora de... Que tinha uns mobs mais desafiadores. O lugar era bonito. Bonito pra caramba. E, tipo, era muito safe da gente ficar horas ali upando naqueles bichos, mano. Sem precisar fazer quest. Era safíssimo. Mas dava o quê? Mas... 20 de experiência. Muito sim, de experiência. Dava nada. Exatamente. Então, eu acho que isso vai desanimar a galera de jogar New World, sabe? Se eles não arrumarem a questão de experiência nos mobs. Ou de, tipo, conseguir experiência de outra forma, além de missão. Porque, cara, a galera vai jogar MMO pra jogar com os amigos dele. E se não tem o que fazer juntos, vai fazer o quê? Vai ficar olhando pra cara do outro dentro do jogo? Acho que isso foi uma das coisas que quebrou bastante MMO, né? Porque se você for parar pra ver hoje em dia, MMO não é um jogo extremamente jogado no mundo. Não. Eu acho que isso deve ter quebrado muito. Porque se você for ver, todos eles estão nesse mesmo estilo de você fazer quests. Todos eles. Ah, tem quest mundial. Tá, mas, tipo, cara, se você passa, você tem que fazer quest ali, seus amigos vão ter que fazer outras quests. Eles não vão. Tipo, sim, exatamente. No WoW, eles ainda fizeram uma sincronização lá pra vocês fazerem as mesmas quests. Só que mesmo assim, ainda é meio, né? Sim. É 100%. E é por isso que eu tinha gostado tanto do New World, por questão, tipo, de você conseguir upar muito, pegar muita experiência com board, fazendo missão na cidade, sabe? Tipo, você pode fazer outra coisa enquanto eu. Teus amigos não entram pra vocês poderem fazer as missões secundárias e principais juntos. E aí eles vão tirar isso, ou seja, vai se tornar um MMO de sempre, que a gente já conhece. É. Isso é bem chato. É que, tipo assim, as que eu gostava mais eram as de profissão, sabe? Que você precisava craftar tal coisa. Porque você upava uma profissão e ganhava experiência pra caramba. Cara, eu também gostei disso. Eu gostava pra caramba. Eu fiquei meio... Cara, não sei por que eles tiraram. Só porque a galera tava upando muito, só que, velho... É o objetivo, sabe? É você upar, chegar no nível pra ficar fazendo outras coisas dentro do jogo, descobrindo outras coisas dentro do jogo. A não ser que eles não tenham programado um jogo bom o suficiente pra explorar coisas depois do nível 60. Aí, realmente, entendeu? Não tem como defender a Amazon. Não tem como. É, mas... Cara... Porra, por R$75, o mínimo que eu espero, entendeu? É um jogo bem feito. É um jogo que depois do nível 60... Tem a coisa pra fazer ainda, tem coisa legal pra fazer, né? É, eu não cheguei no late game, então, tipo, não sei muito o que posso esperar. Eu sei que vai ter, tipo, no late game o que vai ter, eu acho que é farm, né, de item. E vai ter... e vai ter PVP. Foi mal. Muito obrigado, Pandora, pelo sub de presente pra Alice. Olha só. Eita, caramba. Já temos um ponto aqui. Já temos um ponto. Deixa eu colocar aqui. Calma lá. Ih, rapaz. Aqui é tudo manual, gente, entendeu? Tudo manual, gente. Tecnologia ainda. Não temos tecnologia suficiente. Manuel, gente. É isso aí. Temos um ponto. Ponto, tá? Mais 4 pontos. Alice é sub, olha só que bonitinho com a coroinha, olha só. Muito obrigado, Pandora, pelo seu sub. Ah, galera, pra vocês que chegaram depois que eu expliquei, nós temos aqui o nosso quadro de prendas desse lado aqui, tá? E tem os tiers, né? São 5 pontos, 10 pontos e 20 pontos. Com 5 pontos a gente vai pagar uma prenda, que a gente vai pagar uma mímica aqui, vai fazer uma mímica.
com 10 pontos a gente vai cantar uma música num karaokê. 20 pontos, se a gente chegar aos 20 pontos, vocês escolhem que mico a gente vai pagar aqui. E aí, pra conseguir os pontos, é sub, 100 bits também, ou um donation de 10 reais, beleza? Cada um deles vai um ponto. Eu acho que assim, gente, vamos começar a abrir a carteira, entendeu? A gente tá no negócio de tá barato, sub. Subtember aí, o sub tá com 20% de desconto, tá? Tá 6 e pouquinho, 6 e 30, alguma coisa assim. Então tá bem baratinho, é a época aí, é o mês pra vocês ajudarem os streamers, beleza? Então é isso aí, galera. Muito obrigado, Pandora, mais uma vez. Agora a Alice tem a coroinha na cabeça. Muito obrigada, Pandora. Não quer ser que... É sobre isso, gente, entendeu? É, e assim, isso. Eu acho que vale a pena, entendeu? Vocês, assim, ó, juntarem os pontos aí, ó, pra me ver cantar, porque a minha voz está maravilhosa cantando, nossa senhora! Galera do meu chat, que eu diga, tanto que me vem cantando, minha nossa senhora, vai ser incrível isso, criação de conteúdo pura. É, vai ser, ó, criação da... vai ser maravilhoso. Mano, eu tinha uma pergunta que eu gostava muito de fazer pros convidados, mas na época de pandemia não tem como. É tipo assim, o que você geralmente gosta de fazer fora de casa? Só que a gente não tá podendo sair por enquanto. Né? Mercado. O que... E farmácia. É isso que eu gosto de fazer atualmente fora de casa. Mas tipo assim, quando não... Vamos supor que não tiver pandemia. Que lugar você gosta de ir pra passar o tempo? Cara, vamos lá. Talvez eu seja uma alcoólatra, entendeu? Porque eu gostava... Sério, toda quinta, sexta e sábado eu tava no bar. Era 3 dias da semana seguidos no bar. Meu, e eu não tenho vergonha nenhuma disso. Eu era universitária do governo Bolsonaro, entendeu? Então, assim, eu acho que eu merecia, no mínimo, 3 dias de alcoolismo. E aí foi isso. E eu gostava muito de barzinho. Deixa eu ver. Por mais incrível que pareça... Porque, assim, eu não pareço ser uma pessoa da natureza, né? Mas eu gostava de ir pra cachoeira. Que aqui em Brasília tem muita cachoeira perto, né? Então, eu ia muito, assim, pra Pirinópolis, muito pra Chapada dos Veadeiros, porque eu gostava muito de ir pra cachoeira, curtir a natureza. Mas, assim, é uma coisa de 2 dias no máximo, porque já começa a pinicar, entendeu? Já vê uns insetos, já fica estressada, é melhor evitar. Eu gosto da poluição, do concreto, entendeu? Do tijolo aqui perto da minha casa. Eu gosto do barulho da cidade. Mas era uma coisa que eu gostava. Então é isso, eu sou uma alcoólatra que gosta de uns matos de vez em quando. Eu nunca fui pra cachoeira, cara. Mentira, pistola de Brasília e nunca fui pra cachoeira. Nunca fui. Mas é que, sei lá, velho, eu sou muito da cidade, velho. Eu não sou de me enfiar muito dentro do mato, menino, não. Mas, tem uma cachoeira que é... Acho que é uns 40 minutos aqui de Brasília. Tipo, é aqui em Brasília, sabe? É, na verdade, é a divisa de Brasília com Goiás. É muito pertinho daqui, e assim, a trilha é de menos de 500 metros. É tipo, você desce do carro, vai pra cachoeira e volta. Ah, então tá suave. Se quiser assim é bom, arrumar um rolê lá, aí a gente vai, A gente pode ir. Mas, que isso, Pins? Vamos fazer o 5KM! Sabe uma coisa? Eu queria fazer um daqueles acampamentos, só que sabe aqueles lugares que são próprios, tipo, é um local pra você, tipo, acampar, tá ligado? Uhum. Bonitinho, saca? Uhum. Eu tinha vontade de num desses assim, fazer uma fogueira de noite com o pessoal. Nossa, deve ser mó da hora, tá ligado? Tá aí uma coisa que eu não gosto. Sério, você não gosta? Odeio dormir em barraco, odeio, tenho pavor de dormir em barraco. Não, tem uns lugares que eu já vi, eu não sei se é no Brasil, né? Mas assim, fora eu sei que tem, que é tipo assim, tem umas casas, tá? Uhum. Tipo, tem casa mesmo, com cama e tal, banheiro e tudo. E aí, do lado de fora, você faz atividades de, tipo, de acampamento mesmo, saca? Pô, assim, eu acho que eu iria. Então, nesse estilo assim, eu acho interessante, tá ligado? Porque dormir em barraca não é confortável, não é gostoso, acho... Pis. É, então, deve ser meio... Entendeu? Mas é que negócio, né? Somos pessoinhas da cidade, gostamos da poluição, do barulho, entendeu? Da poluição sonora e visual da cidade, cara. Mas de vez em nunca, assim, vou falar pra você que eu gostava, né, de fazer isso. Mas era assim, uma vez a cada 3 meses, cara. Que eu não tinha paciência, entendeu? Então, assim, o meu rolê mesmo era barzinho. E aqueles... Não é barzinho de 15 reais a long neck, não, tá? Porque eu não sou dessa, eu sou rica. Era aqueles barzinhos de copo sujo. Que você pegava assim, o copo tava até embaçado. Então, sujo que não gostava, sabe? Uma gordura. Era esse meu barzinho. Meu Deus, eu juro pra você. Juro pra você. Era esse barzinho que eu gostava, de que o litrão era 5 conto. Nossa, que saudade de um litrão de 5 conto. Nunca mais na minha vida, gente.
Paulo Guedes, eu te odeio. Cara, o litrão deve estar mais de R$10 agora. Meu Deus, é meu, que você... Nossa, velho, imagina só, você vai pegar o copo e você tá todo embaçado. Quem vê princesa desse jeito? Menina, só... nossa senhora, era só em boteco copo sujo. E era copo sujo, então. Não é meme, cara. Eu realmente ia num lugar meio diferenciado, sabe? Num rolê de tecno, assim, no meio de Brasília. Sabe o setor comercial sul? Uhum. Aquele lugar esquisito? Pois é, tinha um solete tecno lá, daí eu me enfiava lá, meu filho, ia pra um solete esquisito. Eu gostava desse tipo de rolê, entendeu? Tipo, ir pro rolê e não saber se ia voltar viva. Nossa, a senhora adorava. Caralho. Era esse. A menina vai pro rolê com o GPS ativado, tá ligado? Uma localização pra alguém. Exatamente. Esse é o tipo de rolê que eu passo longe. Esse é o tipo de rolê que eu ia, entendeu? Hoje em dia, depois, né, de passar por 2 anos de pandemia, você me pergunta igual... Não ia. Não ia nem fudendo. Nossa senhora. O negócio de pegar uma leptospirose e um coronavírus juntos no rolê desse, não vou. Nossa, eu fiquei germinofóbica. Nossa senhora. Germinofóbica. Nossa. Ai, dá até uns arrepios só de pensar que eu ia pros lugares desses. Eu vejo pessoas antigas de rolê assim, eu ficava, não, assim não sou eu, não. Nossa senhora, você tem noção, Pisca, a gente dividia copo antes da pandemia? Você tem noção disso? Nos lugares desses. Que ainda o copo era sujo. Exatamente. Meu filho fumava um tabaquinho e passava pro outro que você nem conhecia, cara. Você acha que eu vou fazer um negócio desse na minha vida de novo? Nunca, cara, nunca. Vou fazer isso com o exemplo do que vocês não fazerem. Não façam isso. É, principalmente você, dona Alice, estamos de olho aí, ó. Alice, não você faça tem 15 isso. anos. É, entendeu? Não faça. Ó, estamos de olho, hein? Estamos de olho aqui, ó. De olho. Sim. Ah, e eu ia muito pra Happy Hour também. Toda quinta-feira eu tava na Happy Hour do UNB. Caraca. Toda quinta-feira eu tava. Happy Hour do UNB deve ser loucura total, né? Dependia muito do curso. Dos que eu ia, era, tipo, muito tranquilo, sabe? Muito mais de boas. Mas tinha uns Happy Hour que era. Você pagava pra entrar, era tipo. Meu, violento, assim. Teve um, inclusive, que eu fui na Cabio. Vou explanar mesmo, entendeu? Que eu entrei lá, né, pá. Um dia comum. Eu nem tava na NB nessa época. Eu tinha feito acabar de fazer 18 anos. Eu fui pra um happy hour desse. Cheguei lá, tinha uma galera peladona, pô. No CA. De biologia. Eu nunca vi tanto, entendeu? Nudismo na minha vida. Eu fiquei um pouco assustada. Mas assim, né? Vou fazer o quê? Na pessoa, a galera de biologia, pelo menos, é meio natureba. E eu fiquei lá, bebendo minha cerveja, olhando umas tetas passando assim do nada, umas bundas. Eu fiquei, bom dia. Bom dia. Mano, caraca, velho. Nunca fui mais pra um happy hour de biologia. A gente aprende com os erros, né, gente? Às vezes a gente aprende com os erros. Mano do céu, velho, que rolê, velho. Do universitário, né, velho? Eu nem era universitária ainda, entendeu? Eu tive experiência universitária sem estar na universidade. Agora, assim, um CA que eu gostava muito de era de história da UNB. Ali era legal. Ali era bem tranquilo, não tinha ninguém pelado, entendeu? Tinha umas coisas meio ilícitas, tinha, mas assim... Me diz aonde da UNB não tem, não é mesmo, querido? Mano, já me chamaram pra... Um rolê assim, pra ir da faculdade, né? E tinha que pagar X balotão e tal. Só que eu ficava tipo. Sabe? Esse? Ah, não esse. Sei. Esse? Véio. A minha você cara, velho. O que que tem? Gente, para. Você acha que eu sou desse rolê? Eu acho que assim. Depois que você faz, entre os 18 e os 20 anos, esses 2 anos da sua vida, você tem que viver a vida intensamente como se não existisse o dia de amanhã, entendeu? Porque se você não fizer... Verdade. Se você não quiser fazer... Se você, tipo assim, se você tiver uma oportunidade e não fizer entre os 18 e os 20 anos, você não vai fazer mais. Você não vai fazer. Verdade. Porque você vai ficar preguiçoso, com medo, entendeu? E bunda mole. Então, assim, o pico de adrenalina é entre os 18 e os 20 anos. Faz o que der na telha, entendeu? Amanhã é outro dia, amanhã você resolve. Se não tiver amanhã, é a vida. Eu não vou... Galera, eu vou abrir pergunta pra vocês mais pro final da live, tá? Tinha uma coisa que eu esqueci que era pra eu fazer, mas eu acabei esquecendo. Mas... Enfim, final da live eu vou deixar vocês fazerem perguntas. Mas isso aqui eu vou precisar pegar.
Pessoal da UNB tentarem nudismo? Então! Então! Mano, você vai naquele lugar, mano. Tipo assim, os caras têm tanta. Tipo, uma cara que curte pra caramba isso. E você ouve umas histórias que você não acredita, velho. Então, tipo assim. O UNB é um lugar muito louco. É um lugar peculiar, entendeu? É um lugar peculiar. Porque você vai ver assim, desde uma galera, tipo assim, super conservadora e tal, pra uma galera extremamente liberal e que, tipo, anda de biquíni na UNB, tipo, foda-se, anda só da parte de baixo, tipo, com a seta de fora, foda-se. E é muito legal isso na UNB, porque as pessoas não dão a mínima. Mas se tu passar, tipo, com a seta de fora, eles vão estar, tipo, cagando. Eu acho que... Tem gente que tá cagando mesmo. O universitário da UNB já viu tanta atrocidade naquele lugar, que é assim... Sabe, nada mais choca ele, nada, tá ligado? Nada mais choca o universitário da UNB, cara. Nada. Principalmente no final de semestre. Você chegar lá no final de semestre, pelado, ninguém vem nem olhar, cara. Dá todo mundo tipo, foda-se. A pessoa já tá morta por dentro, entendeu? Então, assim, meu último semestre lá, que foi final de 2019, né? Que foi o último semestre de 2019, fui belíssima pra UNB, que eu tava tendo uma matéria lá. Lá, belíssima, maravilhosa. Na frente do RU, do restaurante universitário, tinha uma galera com umas cangas estendidas, tomando um sol na bunda lá. Tinha a menina que tava fazendo topless. Eu fiquei... Rapaz, né, cara? Galera vendendo cigarro de tabaco ali na frente, cigarro de outras coisas ilícitas também ali na frente. Eu fiquei... Gente, que tipo de lugar é esse? Mano, o NB é um lugar diferenciado, velho. É um lugar diferenciado. Uhum. Mano do céu, velho. Sinceramente, mano, eu não. Mas. Não, eu agradeço muito, assim, por ter tido muitas experiências, sabe, no UNB. Foram experiências que eu posso contar em podcasts, tá vendo, gente? Eu quero ver quem é que vocês conhecem que foi no happy hour de biologia e viu a galera pelada, velho. Vocês não vão ter isso, entendeu? Na vida de vocês. Eu queria ter ido nesse happy hour aí. Tá vendo? Porque o Pisse já é velho, ele é um idoso e ele não tem mais coragem de fazer esse tipo de coisa porque ele tá velho. Então ele tá 18, 20 anos. De graça, velho, de graça. Mas, gente, ó, entre os 18 e 20 anos, viva a vida intensamente, faz merda mesmo. Porque depois, cara, vocês vão ficar velho com preguiça. Sabe, olha o piso aí mesmo, entendeu? Mentira. Mas, véio, olha pra mim, cara. Eu vivi a vida intensamente dos 18 até os 23 anos. E rolê esquisito, cara. Eu me arrependo, gente, eu não me arrependo. Nem de nada, assim. Virei noite na rodoviária, Pisse. Entendeu? Virei noite em rodoviária depois de show de Rosky. De Rosky? Assim, ó, fiz amizade com mendigo, cara, na rodoviária. Entendeu? Pô, é o que mais tem lá de madrugada, né, velho? Mas já comprei corote pra mendigo na rodoviária, velho, com o dinheiro que eu ia ter que ir pra casa, sabe? Já fiz minha mãe me buscar na rodoviária. Cara. Nossa, gente. Assim, ó. Só se vive uma vez, cara. Só se vive uma vez. Eu sou adepta do só se vive uma vez. Meu Deus, eu acho que não tem nenhuma história muito louca, assim, velho. Não é nem porque, tipo, eu não tive oportunidade, porque as oportunidades não foram tantas, tá ligado? Que, assim, depende muito do seu ciclo social também pra você ter a oportunidade de participar de alguma coisa, né? Então, meus amigos eram mais de boa. Aí, tipo, eles foram entrando na faculdade, aí alguns foram ficando mais porra louca. Tanto é que, tipo, uma vez... Não sei se eu falo isso. A universidade faz isso com as pessoas. Vai, é que, assim... Tava lá, a gente foi pra casa do pai do meu amigo, eu tava viajando, né? Uhum. Aí, tipo, tinha ele e o irmão dele, né? Aí eu fui pra casa deles, e aí a gente foi sair. A gente falou pra mãe dele que a gente ia pra um rolê, só que a gente foi pra casa do pai dele e chamou a galera pra ir pra lá. E aí, o pessoal tava tudo usando a erva verde, né? E aí, todo mundo tava usando, compartilhando, menos eu. Eu era o único que não usei e tal. Só que, problema, não adianta eu não usar se a fumaça tá ali, tipo, todo mundo usando e tá a fumaça ali, tá ligado? E aí, mano, eu sei que uma hora eu já não tava, tipo, eu tava falando nada com nada. E aí eu falando umas asneiras, muito asneira, mano, eu tava falando muito asneira. Aí os moleques, velho, ia lá, o cara nem usou e tá mais chapado que a gente. Tadinho, gente. Nossa. Mano. E eu, mano, não sei de nada, velho. E não, melhor. Tipo, todo mundo foi embora, tipo, umas 2 e pouco da manhã. Cada um foi pra sua casa e tals, né? Uhum. O pessoal chapadaço.
E aí, os meus amigos, né? Eles já estavam com uma pira de tipo, ah, mano, bora comprar alguma coisa pra comer, bora comprar alguma coisa pra comer, não sei o quê. Duas horas da Alarica. manhã. 2 horas da manhã. Filho da mãe. Aí, beleza, só foi todo mundo, tipo, ah, não, véio, vai demorar, que não sei o quê, não sei o quê. E eles querendo ir. Aí, mano, os caras tá tudo chapado, velho. Os caras tá tudo chapado, não vai dar certo, mano. E aí, não, deixa. Eu falo, não, mano, deixa isso pra depois, deixa isso quieto, deixa isso quieto. Aí, beleza. Aí todo mundo foi embora, ficou só eu e os meus dois amigos lá. E aí eles, pô, bora lá no mercado? Eu, mano, quieto cu, velho, quieto cu, mano. Não, não, bora, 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 não sei o quê. Eita, caralho. Beleza, Aí pô. eu não tenho carteira, velho. Então, tipo, era só eles, os dois chapados. Aí, tá. Aí a gente foi. Mercado, 3 e pouco da manhã. 3 marmanjos indo no mercado pra comprar sorvete. Comprar. Não, aí a gente pegou o sorvete, aí ele, pô, eu acho que um sorvete não vai dar, não, velho. Bora pegar dois. Aí eu falei, pra quê, velho? Pra que dois potes de sorvete? Pra Amigo. quê, velho? Aí a gente pega a porcaria de sorvete lá com os biscoitos que o filho da mãe do meu amigo lá. Vamos pegar os cookies para. Eu quero. Não, era barra de chocolate da Meu Hershey's, que é Deus. cookies and cream, saca? Aí, bora pegar o cookies and cream, velho. Eu quase que enfiei aquela barra de chocolate na boca dele, velho. Nossa, tava muito chutado já, velho. Os dois chapados ali e eu com trancado ali, porque os dois chapados dirigindo. E aí a gente Gente. voltando passa um carro da polícia. Nossa, que Aí eu. delícia. É, a gente pesa bomba. Nossa, velho. Nossa, mano. Esse Aí, foi muito pesa puta bomba. merda. Mas graças a Deus não aconteceu nada. Fomos, voltamos em salvo, não aconteceu nada. E final das contas, eles não conseguiram comer nem um copo de sorvete. Caralho, veio comprando Cola. dois sorvetes, né? É. Nossa. Nossa, Não, e assim, eu tô vendo velho. que além de laricados, eles são laricados gourmet. Porque eles queriam sorvete com barras de chocolate da Hershey's, de cookie and É, cream. exatamente. Caralho! Nossa, quando eu era mais nova, né? E, né, usava um negócio meio esquisito assim. Voltava pra cá, menina, comia banana com pão, com. Tinha na geladeira com alface, com tomate. Nossa, era alimentação saudável, entendeu? O que fala? Nossa, Gente, mano, é não usem drogas. engraçado, é engraçado. Não vou, por favor, gente. Nem por tabela. Tabela é pior ainda, eu acho. Mas por tabela, é bom que você não cause danos, entendeu? Dentro do seu É. pulmão. Você só fica ali, mal paz. Usei droga pero non Paz. mucho, entendeu? Pero não mucho, tá ligado? Não foi direto. Mucho. É, exatamente. Então, assim, eu acho que vale muito mais a pena se você puder ficar chapado de tabela do que você usar droga da real, entendeu? Você Assim. tem um ponto, você tem um ponto. Pelo menos você não vai ficar queimando teu pulmão, teus brônquios. É, não vai ter problema de garganta. Exatamente, tá vendo? Escuta a tia que tá velha já e já passou por essas coisas, entendeu? Aqui. Ó. Mas com Ó. 25 anos a gente já tem uma certa experiência, entendeu? A gente já tem uma carga, assim, todo um histórico da vida. Então, assim, dá pra gente dar uns conselhos pras pessoas mais novas. Mas aí É. eu fico imaginando, porra, aí eu tô sendo chata, que nem aquela galera que tinha uns 20 e poucos anos era chata dando conselho pra mim quando eu era adolescente. Eu fico, porra, mas agora tudo faz sentido. Só que eu não quero ser a É. pessoa chata que dá conselho pra adolescente, entendeu? É foda, Ah, cara. você pode. Ah, mano, você vai falar, ó, é bom usar, né? Mas assim, né? Se você quiser. Mas aí a galera também fazia isso comigo, velho. Nossa, eu ficava muito chata. Nossa, velho. Eu odiava, odiava. Galera, assim, de 20 e poucos anos, pra mim, era o fim do mundo. Porque era assim, era a galera que tava começando a virar tiazona já na minha vida, entendeu? Quando eu tinha uns 15, 16 anos, era isso que eu pensava. E aí, agora, eu que sou tiazona. Cara, eu me sinto muito velha às vezes. Sabe aqueles tiozões tentando, tipo, ser legal e descolado e falando da gíria da galera? Jeito usando TikTok, entendeu? Usando Twitter. Eu fico, gente, o que eu tô fazendo aqui? Eu tenho 25 anos, cara. Toda essa geração. Sabe? Eu vejo os millennials, geração Pô. Z aí, eu fico. Amado, o que que é isso? Esses dias eu tive que pesquisar no Google o que era SLK. Você Você é sabe que louco? gira? É! Mas isso é coisa da geração Z, tá vendo? Você tá muito mais antenado que eu. FDS, cara, eles usam como final. Véi, como foda-se. Não é foda-se, é final de É semana, final de velho. semana, velho. A gente que é millennial, a gente que decidiu isso, velho. Pelo amor de Deus, para com essa palhaçada, gente. É tipo FF hoje é Free Fire, na nossa época era Final Fantasy.
Sim. E vamos combinar que é muito melhor, né? O que, que não é melhor do que Free Fire, né? Desculpa, jogadores de Free Fire. É nóis, tropinha, família. Mas assim, eu vou falar pra você que depois que eu comecei a fazer live, TikTok, comecei a trabalhar com mídias sociais, eu tive que aprender tanta gíria nova, Peace, que eu realmente, assim, eu não sei de onde que a galera tira. Tira do cu pra fazer gíria nova, gente. Também não sei, mano. Também não sei. É muita criatividade. E eu me sinto velha. Eu me sinto meio idosa. Querendo ser legal com os adolescentes. É, assim, né? Assim, a gente, né? Infelizmente, estamos ficando velho. É, infelizmente, né? Mas não tem o que fazer. Porque é a vida. A vida é essa. Mas você é velha aqui, me porra. Pô, Pi, você é mais velho que eu. Você é mais velho que eu, não é? Só não. Pi, é de que ano, Pi? Pi, é mais velho que eu sabia! Eu sabia, caralho! Só não deve ser mais velho que o Kron, porque o Kron já é um vovô. Misericórdia, cara. Eu espero que eles não estejam vendo isso, Kron, eu te amo. Cara, mas, tipo, tem gente que, tipo, quando eu falo a idade que eu tenho, fala que, tipo assim, pô, você não parece que tem essa idade, você parece que é mais novo. Eu não sei o que passa na cabeça dessas pessoas, mas, tipo, pô, obrigado. Assim, eu tranquilamente daria tipo uns 23 anos, no máximo, tá vendo? Assim. Obrigado. Você deve ter o quê? Já no pé dos 40 ali, entendeu? Caralho! obrigado. 40. Tá conservado, gente, tá conservado. Porra, caralho, são produtos Ivone. Produtos Ivone, gente. Produtos Ivone. Usem produtos Ivone. Mas é sério, Pisa, tem muito cara de mais novo, assim. Obrigado. Não tem cara de eu tento. Você passou que ódio no rosto todos os dias de manhã? Nossa, passei raiva e ansiedade. Nossa, que delícia, Pris, parece incrível, nossa. Mas uma coisa que falam que, tipo assim, é por causa da melanina também que ajuda. Verdade. Porque não queima tanto no sol, aí, né? É que negócio, né? Asiáticos e negros, eles não envelhecem. Branco que se fode, gente. Branco que tem... A vida toda cagada, entendeu? Envelhece mais rápido, velho. Exatamente. A gente, eu e Pis, a gente vai ficar conservado aqui, meu filho, até os 50 anos. Até os 50 anos. Mó paz. Mó paz, mano. Mó paz. O Pis, eu não sei, mas eu, por exemplo, entendeu? Porque assim, não sei se você... Já viu um meme de japonês que é tipo assim... É uma menina de, sei lá, 10 até os 40 anos dela, é tipo, a mesma personagem. Aí bate 50 anos, aí tipo, ela muda completamente, vira uma vovozinha. Essa é a japonesa, é realmente desse jeito que acontece. Até os 40 anos, o japonês não muda, é tipo, a mesma cara. Dá 50 anos certinho, começa a envelhecer. É muito bizarro isso. Sério, velho. Caraca, cara, mano. É muito bizarro. Tá safe, mano, tá safe. Tá safe. Que aí vai ser, porra... Até os 50 anos ainda tem chão, velho. Ficar com a mesma cara e... Eu não pretendo viver até os 50 anos, não. Caraca, vamos ir. Pô, velho. Não, é porque... Eu vou falar uma coisa pra você. É, exatamente. Eu vou falar que, assim, a gente tá no meio do mundo do aquecimento global, entendeu? Eu não sei se você tá vendo, assim, se você acompanha muitas notícias do exterior, como é que tá a situação, mas lá pros Estados Unidos tá tendo queimada por dias, por meses. Aconteceu aqui no Brasil também. Então assim, gente, daqui para uns 20 anos, o mundo vai ter uma bosta com o aquecimento global, a gente continuar desse jeito, entendeu? Então eu não pretendo viver muito. Para viver num mundo bosta, mas que já tá, não, obrigada. Eu não pretendo ter filhos. Não, filho é uma coisa assim, cancelada na minha vida. Não tem como eu botar criança nesse mundo aqui, gente. Não tem como criar alguém para pro futuro já tá encaminhado para uma bosta. E a gente já sabe que vai, né? É, o futuro já vai ser uma... Vai ser complicado. Já dá trabalho criar uma criança, né? Eu tive um gato, eu peguei um gato da rua, né? Peguei um gatinho da rua e cuidei dele. Sim. Nossa, mas que dor de cabeça. Que dor de cabeça que dava. Tinha que ficar acordando de noite, eu queria brincar, fazer barulho. Tinha que comprar comida, tinha que levar no veterinário, tinha que cuidar porque ele tinha uma ferida na cabeça. Nossa, eu cuidei daquele bichinho, mas não me arrependo nem um pouco. Faria tudo de novo? Faria de novo, porque foi muito bom. Só triste que ele teve que ir para ali, né? Uma coisa triste. Mas alguém ficou, né? Peace. É, ficou com minha mãe. E aí, só que quem paga tudo dele ainda sou eu. Entendi. Quem paga comida, se precisar levar em algum lugar, veterinário, essa parada, quem paga sou eu.
Entendi. Né? Você continua sendo pai dele. É. Isso é uma coisa. É, isso é uma coisa que, tipo, eu fico muito puta, que a galera fica, ai, pai de pet não é pai. Porra! O trabalho que a gente tem com. Caralho, velho, tem uns bichinhos que dá trabalho, tipo assim. Nossa, dá trabalho, velho. É o que dá, velho. Minha mãe, ela tá falando que ela não deixa ela dormir. Tá, que é de noite, fica de noite ele quer brincar e tal. Mas é assim, né? Pô, mas é bom, velho. É válido. É, tipo, dá trabalho, dá, mas, pô, é mó bom, velho. É mó gostoso. É, eu gostava muito quando ele, tipo, eu tinha uma mesa em L, assim, então, tipo, ela era bem espaçosa. Aí ele subia, ficava ali, saca? Ficava ali no cantinho, deitado. É, ele nunca, tipo, ele me atrapalhava um pouco às vezes, mas... Né, era, tipo, é um gato. É, um gato, mano. Nossa, velho, quando ele subia nas coisas, misericórdia, mano. Ele derrubava muita coisa, Pix. Nossa, nossa, mano. Se ele derrubava muita coisa, mano, ele quebrou uns quadros, derrubou as plantas da minha mãe, comia as plantas da minha mãe. Nossa, era muito arteiro, velho. Muito arteiro. Mas eu gostava muito do bichinho. Eu nunca tive gato, então eu tenho que perguntar as coisas, entendeu? Para as pessoas que têm gato. Nossa, mas era muito bom, velho. Era muito bom, sério. Cara, mas ter bichinho, eu acho que é boa terapia hoje em dia, sabe? Nossa, principalmente na pandemia. Cara, é muito terapia. É tipo você chegar em casa e você poder desabafar sem ser julgado ou sem, tipo, ter alguém querendo te dar um conselho. Você só desabafa e tá tudo bem, cara. É, você só chega ali, saca? Te faz um carinho. Carinho. Fica ali com você. Porque cachorro, ele é mais, tipo, ele é carentão. Mais agitado. É. Gato, ele é de boa. Ele não é tão carente assim. Mas o Yui, ele, tipo assim, ele era do tipo. Quando eu saía, ele vinha na porta. Ele ficava na porta. Aí quando eu chegava, ele tava ali por perto da porta, saca? Agora, se eu demorava muito, ele ficava debaixo da minha cama. Oh, meu Deus, ele sentia sua falta. É. Nossa, imagina como é que foi difícil, né? Pra ele, quando você mudou pra São Paulo. Nossa, não fala não, velho. Mas por que você não conseguiu levar? Ah, você mora com outra pessoa, né? É, eu moro com outra pessoa. Entendi. Aí é... complicado. Foda. É mais difícil, justo. Faz sentido. Mas você não veio pra Brasília, não? Pra visitar? Ah, eu vou, mas aí acho que só ano que vem. Quando é que você mudou pra São Paulo? Mudei em junho. 4 de junho eu vim pra cá. Nossa, faz pouquíssimo tempo. Tem que me estabilizar aqui e tudo mais pra eu poder ir lá. Sim. Se eu não me estabilizar, eu não consigo gastar dinheiro na passagem. Injusto. É. Até porque passagem tá bem caro, né? Agora... Gente, tudo ficou caro, né? Com pandemia, tudo bom. Ah, eu gastei, tipo... De lá pra cá, eu gastei uns 300 e pouco, ida e volta, saca? Não era tão caro, era tipo, era de boa, saca? De ônibus eu gastei 50 pra vir pra cá. Era mesmo de um avião, só não vim de avião porque eu tinha que trazer coisa. Justo. Né? Porque senão eu ia pagar uma fortuna de bagagem. Ia pagar R$2.000 só pra trazer minhas coisas. Então, né, vim de ônibus. Morri, porque era coisa pra caramba e eu não conseguia carregar tudo. E é uma viagemzinha longa, né? Porra. É. Nossa, foi... É, eu saí, eu acho que eu saí 8 horas. Foi 8 horas? Não lembro mais que horas que eu saí. Foi 7, 8 horas, eu acho. E aí eu cheguei no sábado, umas 2 horas, mais ou menos. Caramba. Foi. É, tipo, muito tempo daí de um ônibus, véi. Porque assim, ônibus não é confortável pra viajar, né? Mesmo de viagem. Então fica muito cansativo pra viajar de ônibus. Fica ruim, velho. Fica ruim. É ruim. Sim. Cara, não. Eu já fico cansado viajando de avião, porque as poltroninhas toda apertadinha, ré, você tem que ficar, tipo, assim, sabe? E mais nem ônibus. É ruim, velho, é ruim. É muito... Eu queria ter trago meu gato. Ah, mas assim, ó, tenho fé, entendeu? Que você vai se estabilizar aí, arrumar uma pessoa pra você, aí você leva teu gato. Adota já mais um. É, entendeu? Se ele não quiser sair da minha mãe, né? Porque, imagina, ele vai ficar um tempo com minha mãe lá e depois eu trago ele de volta. Aí ele vai passar pelo mesmo processo, tá ligado? Sim, vai ser meio traumático pra ele, tadinho. É, então eu vou ter que muito chegar lá e ver qual vai ser a dele, saca? Aham. Então, e eu tá fazendo companhia pra minha mãe. Ah, sou mais sozinha aqui? É, minha mãe tá sozinha lá, então. Entendi. Lá não, tá aqui, querido, porque eu sou de Brasília, estou em Brasília, você que tá nessa palhaçada de, ai, vou virar paulista. Já pegou direito de paulista, Pince? Não. Eu acho que não. Não tem como pegar. Mano, eu falo mano, tipo, eu falo muito mano, Mas eu acho que mano é muito de Brasília também, brasileiro fala bastante, mano. É, fala
É, Brasília fala pra caramba. Só que, tipo, que brasileiro não tem sotaque, né? A gente fala que tem sotaque. Um recado pra vocês: brasileiro não tem sotaque, tá? Brasil não tem sotaque Não tem sotaque, nenhum. tá? Tá, gente? Se você fala que tem sotaque, eu vou dar um tapa na tua cara. Tô brincando, não vou fazer isso, mas. Mas eu dou. Mas não tem, tá? Por favor, para. A gente fala Para. todas as palavras exatamente como elas são escritas, tipo, todos os acentos como eles são escritos. Não tem como a gente ter sotaque. O Brasil é um lugar que não tem Verdade. sotaque. Verdade, verdade, verdade. Verdade, né? Entendeu? Sim. A gente fala tudo Caraca. bonitinho. Caraca, eu nunca tinha. Brasil não tem sotaque. Glória Sim. a Deus. A Nem gente sim, tem. vocês não falam. Caraca, a gente fala o R sim. Como assim? De porta? É, É que ela igual é fala ali puxado de na de. porta, Mas aí, porteira. esse R aí, velho, da sonoridade, ele é errado, pô. Se você parar pra pensar. Verdade. Não é verdade, é verdade. É verdade. Verdade, não é verdade. É Entendeu? verdade. Esse R É enrolado com a língua, verdade. gente, de verdade, não. É verdade, entendeu? O R, ele é mais suave aqui, mais gostoso de se ouvir. Não, mentira, mas eu gosto muito de gente que puxa o Rzinho, sabe? Dos porta, porteiro, Quarto portão. porteira, portão. Eu acho muito bonitinho. Mas é sotaque, mas é sotaque. A gente não tem isso. Ah, depende. É legal. Depende da pessoa, pra mim. Eu acho que assim. Eu acho que sotaque é um negócio muito. Eu gosto muito de sotaques de interior. Então, de qualquer lugar que você for, eu gosto, sabe? Menos do sul. Tenho preconceito com sulista, entendeu? Vou fazer o quê? Enfim. Gosto. Vai, eu amo, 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 assim. É sotaque de mineiro, mineiro do interior, sabe? Que é bem carregado. Mas aí você vai ver, sei lá, uma galera que é mineira e tenta forçar esse tipo de sotaque, eu não gosto. Entendeu? Então, acho que assim, depende, não, depende da pessoa, mas depende da região, entendeu? Por exemplo, Entendi. eu fui pra BH, a galera de BH não tem sotaque. Eu não senti um sotaque, sabe? Parecia que eu tava em Brasília falando com uma galera com R um pouco mais pesado, tipo, desse porte, de verdade. Mas, sei lá, eu fui pro interior de Minas, porra, a galera fala totalmente diferente. É outro dialeto ali. Mas acho fofo. Eu acho fofo. Interior de São Paulo, fofo pra caralho. Cidade de São Paulo, capital, uma bosta, entendeu? Assim. Gostaria muito de morar em São Paulo, mas eu não aguentaria ficar conversando com as pessoas paulistas. Desculpa, gente, é a vida. Só por causa do sotaque, velho? Cara, sim, é muito forte, é muito chato o sotaque de paulista. Meu Deus do céu! Eu não sei, eu acho que. Não sei. Já acostumou, Não. né? Não sei, não sei nem se é isso, velho. Talvez você Ah, não tenha sei. só abstraído o sotaque pra não passar raiva. Talvez seja isso. Talvez Coisas seja que eu não isso. consigo. Talvez seja isso. Nossa, meu Deus. Porque, gente, sotaque é um negócio assim, ó. Mas enfim, Brasília não tem esse sotaque. O máximo que você vai ver um sotaque aqui é sotaque de galera que veio pra cá, sabe? Tipo, de outro estado. Mas quem nasce em Brasília não tem sotaque. E quem fala que a gente tem sotaque tá mentindo. A gente pode não ter dicção, entendeu? Porque realmente. Deixa eu te perguntar. Lá vem. Normal, o negócio aqui acendeu, eu fiquei tipo, ué, por que que Não, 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 acendeu do também, nada? amigo. Tipo, você tá fazendo live agora, você tá conhecendo uma galera. Olha, você pretende ir a um evento quando a pandemia acabar? Pô, Sim. ano que vem? Não, com Por exemplo. certeza. Que é ano que vem, né, que vai ter evento. Esse ano não vai ter evento nenhum presencial. Não, não tem nem como, gente. A gente tá lá já no Mas. final do ano. Mas ano que vem eu Então. pretendo. Cara. Eu só imagino que o primeiro evento presencial que tiver ano que vem, principalmente nessa área de internet, mais voltado pro pessoal de internet, vai ser uma coisa de louco. Será? Porque eu acho que vai. Tipo assim, tá todo mundo querendo sair pra ver seus amigos, tá todo mundo querendo um evento, tá todo mundo querendo um rolê, tá todo mundo querendo conhecer os amigos que fez na pandemia. Então, Sim. tipo assim, evento é o melhor lugar para fazer isso tudo. É Pô, quando eu verdade. vim em 2019, cara, eu conheci gente pra caramba, maluco. Nossa senhora. Mas eu conheci gente. Meu amigo. Não, engraçado que eu conheci. Tipo, eu vi gente que eu conheci em Brasília. Aqui, tá ligado? Tipo, eu tenho uma colega que ela é cosplay, ela veio pra BGS e tal, eu vi ela.
Tem um cara que é de Brasília. E, tipo, em Brasília, eu não cheguei a conhecer ele, eu conheci ele aqui. Beleza, porra. Faz tipo a gente, entendeu? É tipo isso. Então, tipo, uma parada massa. Aí imagina assim. Eu pretendo vir pra beijar esse ano que vem. Então. Uma galera. Então, peraí. Deixa eu pegar. Tudo bem. Mas assim, gente, quem me abraçar, eu vou dar um socão, entendeu? Não me abraça, não, porque o coronavírus ainda tá aí, tem variante, a gente pode se ver de longe assim, ó. Oi. Tá bom? Mentira. Eu vou ser a estrelinha. Eu vou estar olhando pra vocês daqui do meu palanque. Sim, tá, eu vou gente? Ficar assim, ó. Oi, gente. Não, brincadeira, mas eu quero muito conhecer a galera. Que eu... Porque tem muita gente na minha live que é de São Paulo. Véi, é muita gente. Muita, muita gente. Muito, muito, muita gente mesmo. Então, eu gostaria, sabe, de ir pra ir conhecer você, conhecer o Kron, o da Pacito. Gente, assim... É uma coisa que só vai acontecer ano que vem, mas eu já tô tendo que planejar um pouquinho. Principalmente, né, porque a Twitch, nosso cu, entendeu? Assim, a gente não tá mais recebendo a quantidade que a gente recebia, então, assim... Tô tendo que já me planejar de hoje pra ir pra BGS ano que vem. É triste, gente. Bora fazer uma brincadeira? Tá preparada? Não sei, mas vamos. Vamos fazer os contos da taverna. É o seguinte, a galera que tá aí no chat que já conhece, tá? A gente vai te falar algumas palavras pra você e depois vai te dar um tema. E aí você vai ter que criar uma historinha dentro desse tema com essas palavras. Beleza? Fudeu, primeiro que eu não tenho criatividade, segundo que eu gosto de fugir de temas, assim. Então, talvez eu comece e depois a gente não vai entender nada. A gente tá falando de bola, eu vou terminar com vaca. Mas é assim mesmo que acontece. A gente fala de alguma coisa e termina o conto. Então vamos. Deixa eu preparar aqui, deixa eu pensar em uma palavra aqui. Eu vou digitar aqui no chat pra ficar mais fácil pra você pegar também, pra deixar registrado. Quem quiser escrever uma palavrinha também, quantas palavras quiser aí, pode digitar, beleza? Calma, então, calma, tá, gente? É uma palavra só, tá? Só uma palavra separada, assim, pra ficar mais suave. Deixa eu pensar. Vou pensar numa coisa muito aleatória. Muito, muito, muito a... Minha a Lígia colocou abacaxi, eu vou colocar trator. Abacaxi, trator. Deixa eu pensar o que mais aqui. Coisa muito fora do normal, é. Muito, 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 muito. Vocês estão querendo me fuder? É isso, né, cara? Porque assim, eu já não sou. Eu vou contar essa história como, cara? Ah, não sei, mano. É só inventar, só ligar um ponto no outro, tá ligado? É fácil, só pegar. Meu Deus. Faz pra Easy. Quem, Piz? Faz pra quem? Porque pra mim não é, entendeu? Mas tudo bem, não a gente vai. Isso. Vambora. Lorde, colocou Lorde. Lorde. É, tá, abacaxi, trator, Lorde. Deixa eu pensar aqui. Abacaxi, trator, Lorde. Gente, não espere muito de mim, Rafa, não. Fala uma palavra. Uma palavra, qualquer palavra. Só uma, tá? Qualquer palavra que você quiser. Primeira palavra que vier na sua cabeça. Sei lá. Garfo, pronto, coloca. Garfo? Sério? Meu Deus, cara. Perdemos, guys. Perdemos, família. Já era, não sei. Não, você vai conseguir. Todo mundo consegue. Todo mundo consegue, é easy. Eu não sou todo mundo, já diria minha mãe, tá? Não sou todo mundo. Ai, eu tô nervosa. Tá vendo? Eu falei que eu tava nervosa. Pra esse momento, como esse que eu tava nervosa. Abacaxi, gente. Trator, Lorde, Uno e Tiltar. Tiltar, cara! Eu não. Chutar. Por que tiltar? Logo eu? Chutar. Não gostei, achei ofensivo. Tá. Agora, o tema. O tema. Vai ser. deixa eu ver um tema. Anália. O tema vai ser. Não tô gostando da sua índole, Piz. Posso dar uma índole meio difícil. Pescando em um lago congelado. Porra, cara! Tá, pescando em um lago congelado. Abacaxi, trator, Lorde, Unichutar. Como começa essa história, gente? Do jeito que você quiser. Ah, você pode contar de qualquer jeito. Pode ser você na história, pode ser outra pessoa. Você pode contar do jeito que você quiser, tá bom? Vamos lá, certa vez, certo belíssimo dia, resolvi, entendeu, ir pro Alasca. Fazer o que no Alasca? Não sei. Queria ver pinguins.
Resolvi ir pra Alaska. Fui pra Alaska, também conheci um Lorde chamado Abacaxi. Lorde Abacaxi. Sim, né? Era dos alasquens lá da vida, entendeu? Mas assim, era muito difícil, começaram a chamar ele de Lorde Abacaxi. Era alguma coisa com palavras parecidas com abacaxi, foi abacaxi, entendeu? Mas eu chamei ele de Lorde Abacaxi, que era muito mais fácil. E aí ele resolveu me levar pra ir pescar. Eu falei, moço, eu não gosto de pescar. Lá no Brasil, eu não pesco nem de lapinha. O que eu vou pescar aqui, meu filho? Um pinguim? Vou pescar o quê? A gente vai morrer afogado, entendeu? A gente vai morrer afogado porque eu não sei pescar, a gente não sabe. E aí o que aconteceu? Ele teve que pegar um trator pra gente ir, né? Porque no dia, o negócio da neve ali... Eu falei, moço, como é que a gente vai pescar no lago congelado? Está nevando, entendeu? Ele foi pegar um trator. Beleza, fomos de trator até lá. Gente, o trator não acabou a gasolina no meio do caminho, gente? Menina do céu. Acabou a porra da gasolina. E aí, o que a gente vai fazer, né? No meio do lago congelado, achando que ia morrer, porque esse negócio quebrar, a gente cai, a gente morre congelado. Falei, o que aí? O que a gente vai fazer quando a gente espera o cara do game chegar aqui e tal, pra ajudar a gente? Falei, você conhece o Uno? Falei, não, nunca ouvi falar desse jogo não, moço, vamos jogar? O que que você acha? Eu falei, vamos jogar sim. Não sei, me conta as regras aí, eu adoro regras, amo as regras, gente, nossa senhora. Falei, não, aí ele contou, né, o negócio, não sei o que, eu falei, vamos jogar sim, senhor, moço. Só que aí, ele não sabia o que eu era uma grande ladra, entendeu, em Uno. Sou uma safada em Uno. Então a gente resolveu jogar Uno. Obviamente, eu ganhei. Mas antes disso, a gente apostou. A gente fez um trato. Que se eu ganhasse, queridíssimo Lorde Abacaxi, teria que me levar nas costas pra casa, porque eu tava morrendo de frio. Gente, eu odeio frio. O que eu tava fazendo na Alaska? O que eu imaginei de fazer na Alaska? Mas enfim, ele ia ter que me levar nas costas, porque eu não ia andando, gente. O medo de cair era maior. Se acontecesse do negócio cair, pelo menos ele ia ser primeiro. Podia dar um pulinho assim pra poder sair, ele que se fugir lá, não sou eu. Enfim, obviamente ganhei, voltamos para um hotel, e não mais do que isso, entendeu? Descobri o que era tudo um sonho, gente, era só um sonho. Era apenas um sonho, por quê? Porque eu não vou sair do Brasil nunca, entendeu? Nessa porra dessa pandemia. Essa é a história, gente. Meu Deus do céu. Esse é o máximo que eu consigo. Lorde Abacaxi, velho. Lorde Abacaxi, mano. Eu também não ia matar Lorde Abacaxi. Eu não ia matar, mas qual que era o meu plano, entendeu? Ele teria que me levar aqui nas costas. Porque se por um acaso o gelo rachasse, eu ia ter alguém pra dar um apoio, pra dar um pulinho. E que nem aqueles pinguins, sabe? Que vai assim, do gelinho. Pois é, aí pelo menos eu não ia morrer mais. Vou fazer o que com ele, né, gente? Ai, mano. Ai, velho. Ai, faltou tiltar, né? Acordei tiltada, gente. Acordei tiltada porque eu tô nessa bosta desse governo horroroso, entendeu? Sem vacina e sem poder viajar. É isso, cara. É isso, entendeu? Ai, cara, coitado do Lorde Abacaxi. Coitado nada. Porque ele não colocou gasolina na merda do trator, entendeu? Caraca, mas como é que deixa botar gasolina no trator? Como é que tem um hotel no Alasca, velho? Então, óbvio. Quer ver? Não, agora... Óbvio que deve ter, gente, um hotel no Alasca. Cadê, ó? Hotéis... Caraca, maluco. Alasca. Ah, pior que... 300 hotéis no Alasca, aqui, ó, no book. Caraca. Caraca, tem deles. Muito... Nossa, lá, qual é a temperatura de lá, velho? Tipo... Caralho, deixa eu ver aqui, ó. Temperatura no Alasca. Alasca. Tá fazendo 13 graus, né? Quase São Paulo. Mó paz. Caraca. 13 graus? 13. Caraca, tá suave, tá então. Tá de boa, gente. Quinta-feira, tá ó. 16 horas da tarde agora, 13 graus. O Lorde Abacaxi, ele era de lá, né, gente? Então, assim, ele não ia morrer de frio. Ele deve estar até gostar de tomar um banho gelado, assim. Ah, com certeza, pô. Um lago congelado, todo mundo quer tomar um banho. É. Nossa, agora eu fiquei com vontade de ir pro Alasca, gente. Será que é muito caro ir pro Alasca? Será? Passagens do nada, para... Do nada. Tô dando passagens pra Alaska. Vamos ver. Vamos descobrir quanto é que é uma passagem pra Alaska. Primeiro a gente tem que ver se precisa de visto. Ah, deve necessitar de visto. Precisa de visto norte-americano. É, eu ia falar isso. É. Passagens aéreas promocionais para o Alaska. De Brasília 5 para... $5,000. Anchorage, Alaska. Meu Deus. Gente, tá, vamos lá. Encontrar voos.
Gente, é caro o palácio, vocês sabiam? Quase 5 é mil reais. Caralho. E de volta. Não, se bem que é 4.932. E de volta. Não é tão caro, uns 2.000 e pouco por coisa. Ah, mas sei lá. Pô, você paga isso aí em temporada alta, sei lá, pro Nordeste, cara. Se você for parar pra pensar. Sim. Nossa, aqui de Brasil pro Nordeste é muito caro. Nossa. Muito caro. Caraca, velho. É uns 1.000 e poucos reais. Nunca não tenho vontade de ir pro Nordeste mesmo. Nossa, amigo, você deveria, viu? É bom. É já caro, foi pro Porto caro. Seguro. Já foi pro Porto Seguro. Não, gente, mas no Porto Seguro não vale a pena. Porto Seguro não é nem lugar de gente lá. Quem gosta de Porto Seguro não é gente, entendeu? Então eu fui pra lá. Falar pra vocês. Não. Você tem que, assim, ó, pra um lugar bonito, entendeu? Tipo, sei lá, Maragogi, que é o... Nossa, eu vou Maragogi, gente. Maragogi, não sei nem onde é que fica. É... em Alagoas. Então, tem muita coisa legal no Nordeste. E, tipo, dá pra você ficar mó paz num hotel, numa casa, sei lá, no ar-condicionado durante o dia, porque é calor pra caralho. Já peguei 42 graus, inclusive, no Nordeste. Mas de noite é mais gostoso. Dá pra você ir pro mar, porque, tipo, a brisa é mais gostosinha. Aí não tem aquelas ondas gigantescas. Você só fica assim, ó, na onda, sabe? Pô, só não. Fica, tipo, quando paz. Eu fui pro Porto Seguro, a pousada ficava, tipo... ficava uma rua da praia. Aí tinha um parquinho logo em frente à casa que eu tava. Dava pra ouvir o mar dali. Tava indo. Você ficava no parquinho, dava pra ouvir o mar, velho, de noite. Você fala que você não tem vontade pro Nordeste, cara. Mó paz, mar. Nossa, eu amo mar. Isso é verdade. Amo uma aguita salgada. Cara, se vocês quiserem fazer alguma pergunta, a hora é agora. Agora me marca, é agora. Me marca com a pergunta, tá? Me marca e escreve sua pergunta pra ficar mais fácil de ver. Beleza, então a hora é agora. Perguntem o que quiser para a senhorita Sem minha. Dúvida, gente. Isso, o Lorde Alá, o Lorde Abacaxi. Vocês querem... Lorde Abacaxi parece o nome de um personagem da Hora de Aventura, não parece? Aham. Eu imaginei isso também. É isso muito, velho. Depende. De na praia do Beach Park, o mar é bem agitado. Não sei. Beach Park? Mas eu não ia pra porra de Beach Park, cara. Eu gosto de cidade, assim, afastada, sabe? Tipo, cidade mais interior, tipo, Maragogi, que é super movimentada. Mas eu fiquei lá pra ponta de Maragogi, eu nem via gente lá. Nossa, é muito bom, assim. Nossa. Eu tenho vontade de tomar um banho de mar. Se bem que aqui eu tô perto, mais perto, né? Mas, pô, sei lá. É aquele negócio, né? Quando tem piscina em casa, você não toma banho. Mas quando você não tem, você quer. Mesma coisa de morar perto de praia. Ah, caralho, Berg perguntou se você já chorou por feio. Vai se fuder, Berg. Caramba, pior que não, vocês acreditam? Pior que não. Eu nunca sofri por causa de ex, de coisinha de amorosa, assim. Eu nunca sofri por isso. Nossa. Eu sempre fui muito mó paz. Dei graças a Deus. Sério mesmo. É horrível, é muito chato. Eu não consigo nem imaginar, mas eu fico com pena, sabe? É difícil, cara, você se livrar de uma pessoa assim, da sua vida. Mesmo depois que ela já foi embora. É triste. Ah, mas eu tenho pra mim que... Eu tenho pra mim é ótimo, é coisa de mãe falando. Parece uma velha mesmo. Que, cara, acabou, gente. Não tem que ficar remoendo, porque já era. Não faz sentido você ficar remoendo uma coisa que não vai ter volta. Que, tipo, já aconteceu, tipo, ai, gente, pega o que foi bom e o que não foi... Foda-se. Cara, não, preciso perguntar. Que merda é essa? Porque o pessoal tá perguntando aqui de gente feia. Que porra é essa? Por quê? Eu tenho um problema, Pisse. Ah. Eu tenho um problema muito sério. Que eu gosto de feio. Assim, meu histórico, assim, ó, de ex-namorados, é só os judiados por Deus, sabe? Os judiados. É umas coisas, assim, complicadas na vida. Ai, e assim... entendeu? Os amigos, então. Não quero, gente. Eu já tô no momento da minha vida que eu não aguento mais, gente. É muita humilhação, cara. É muita humilhação. Sério mesmo. Mas essa é a história. Eu só namorei feio. É real. E assim, até os que eu não namorei eram feios, entendeu? Então assim, meu histórico é só os filhos de Cruz Credo. Vou fazer o que, gente? Pô, véio, eu gosto da beleza exótica, entendeu? Uma beleza diferenciada. Vou te apresentar uns amigos meus desde Brasília. Como é que você se batiza? Mas aí, a gente tem um porém aí. Ah. Eu gosto de pro player. De gente que joga bem joguinho.
E aí, esse é o problema. Porque, assim, você não encontra muito gamer que são, tipo, gatos gostosos, sabe? Então, eu gosto de ser tornos esquisitos, né? Que fica no computador o dia inteiro jogando, pô. É isso aí que eu gosto, porque eu quero ser carregada nos jogos, entendeu? Mas que o quê? De ruim já bastando no relacionamento, você acha que eu vou querer alguém que também é pior do que eu? Não vou? Vou nada. Conheço um cara que é pro player no Valorant, hein? Não, aí já gostamos, por quê? Porque acontece aquele negócio de eu ser carregada, entendeu? Ele é imortal mesmo? Só se ele for imortal mesmo. Ele é imortal. Valorant, então... não na vida, tá? Se você bater nele, ele pode morrer, tá? Só deixando bem claro. Mas é assim, ó, imortal já é melhor do que meu elo, então já tá melhor. Ali, perguntou... Carai, Berg perguntou de novo. Qual a coisa que você mais se orgulha? Não tenho muitos orgulhos da vida, mentira. Eu acho que de ter começado a fazer live. Foi uma coisa que, tipo, me orgulhei muito, porque... Era uma vontade que eu tinha desde, sei lá, meus 19 anos, mas eu nunca tive um PC, nunca tive apoio da minha família. E uma coisa que eu orgulho muito foi ter tido a maturidade de sentar com todo mundo da minha família e conversar que era uma coisa que eu queria fazer, era um sonho meu, e que se eles não estivessem expostos a me incentivar com isso, tava tudo bem também, sabe? Mas que eles não poderiam me proibir de eu seguir uma coisa que eu queria, um sonho meu. E eu me orgulho muito disso, porque depois que eu tive essa conversa mais madura com minha família, eu tive muito apoio deles, sério, assim, coisa da minha mãe, da minha avó, delas se animarem de eu fazer um evento na live, sabe, tipo a festa junina que eu fiz, cara, elas que arrumaram pra mim, porque elas ficaram mais animadas do que eu, e elas falaram, não, se é seu sonho, a gente vai seguir teu sonho, então, sabe, que se você quer, a gente tenta. Sabe, tipo, meu PC, antigamente ele não aguentava fazer live e jogar ao mesmo tempo, meu tio foi lá e falou, não, você quer um PC, eu te dou um PC. Fazer live, então tipo assim, o meu PC que eu tenho hoje, eu ganhei do meu tio, e eu me orgulho muito disso, eu acho, sabe, de ter começado uma coisa que eu sempre sonhei em fazer, que é lives, que é isso, sabe, isso é um orgulho bacana, meu. Véio. Bacana, pergunta pra ela, ali, o Rafa Barbosa, pergunta pra ela um jogo que ela nunca jogaria, nem se pagasse. Um jogo que eu nunca jogaria, nem se pagasse, cara, é difícil falar. Cara. Deixa eu ver, Resident Evil. Sério? Nenhum deles, nenhuma das franquias. Eu acho um jogo que é muito de susto, e eu odeio jogo de susto. Tipo, véi, eu jogo... Last 1 e 2 completo, mas eu não jogo Resident Evil. Primeiro porque é muito grande, são 5 milhões de Resident Evil. Segundo, que dá susto. Véi, não gosto de jogo de susto, odeio jogo de susto. Também não sou muito fã, não, mas quando tem gente pra jogar assim, eu... Não, vou jogar não, Alice. O máximo que eu jogo é Phasmophobia, porque tem amigos pra jogar junto, é engraçado. É, Phasmophobia é legal. Resident Evil é um jogo sozinho, velho. Eu odeio jogo de jogar solo, é isso. Eu não gosto de jogar sozinho. Eu não consigo apreciar minha própria companhia jogando, tá, gente? Vou fazer o quê? Vou dar rage em quem, cara? Em mim mesma? É, pô. Não tem como, cara. Auto-rage, pô. Auto-rage. Não tem como dar auto-rage. Eu quero dar rage nos outros, meus amigos, entendeu? Que eu gosto. Cara, no meu caso, eu não sei. Um jogo que eu não jogaria sem se me pagasse. Cara, tinha que ser um jogo muito chato e muito ruim, velho. Tipo, alguma coisa muito ruim, velho. É, assim, de nome eu não sei, velho. Eu tô tentando pensar aqui em um também. Não sei. Ah, mano. Sei lá, tudo é... Pra mim é assim, mano... A gente pode negociar tudo. Eu tenho um preço, entendeu? Se você estiver disposto a pagar, eu posso jogar. Eu tenho um preço. Se você estiver disposto a pagar, a gente conversa. Eu nunca falo, tipo, nem se me pagasse. Pô, se me pagar bem, eu tô jogando, entendeu? É, todo mundo tem seu preço. Exatamente. Agora a questão é se alguém vai oferecer o preço pra aquilo, né? Aí que entra o todo gato. Inclusive, eu tava... Rapidão, tava vendo a minha biblioteca falando de jogo que eu nunca jogaria. E eu não sei, eu abri minha biblioteca na Steam pra ver aquele Pico Park. Eu tenho The Evil Within 1 e 2, eu nunca joguei. Me pagaram pra jogar literalmente, porque eu ganhei os dois jogos, eu nunca joguei. É jogo de terror, Piz. É jogo de terror. Meu Deus. O Thiago ali perguntou: qual a meta para o futuro? Qual a meta para o futuro? Depende, de curto ou a longo prazo.
que acho que... Ah, acho que é futuro. O que você almeja pro seu futuro? Pro futuro? Porra. Eu acho que... Eita! O Berg aí fortaleceu com 100. Obrigada, Berg. Sabe o que isso quer dizer? Que nós temos 2 pontos. 2 pontinhos aqui. 2 pontinhos. Pra primeira prenda são 5, hein, gente? São 5. Até a live acabar, hein? Até mais 3 pontinhos. Mais 3, alguém me dá sub gift! E aí, qual é a meta? Voltando à pergunta, eu acho que... A curto prazo, a minha meta seria crescer meu canal, crescer como streamer, sabe, dentro da plataforma. E a longo prazo, tipo, sei lá, daqui 10, 15 anos, a meta é continuar fazendo lives, é continuar criando conteúdo pra redes sociais, é me atualizar com as gírias novas, porque puta que pariu, gente, daqui a 10 anos vai ter muita gíria, eu vou estar muito fodida pra aprender todas elas. Verdade. E eu acho que é isso, sabe? Você conseguir ser bem-sucedida naquilo que eu escolhi como sonho, que agora as pessoas estão botando, tipo, todas as fichas em mim, literalmente, pros meus amigos, minha família. Então, eu acho que é isso, é conseguir seguir esse meu sonho, que é ser streamer. Criadora de conteúdo. É muito bom. Deixa eu agradecer direito, né? Carai, Berg, muito obrigado pelo 100 bits, muito obrigado pelo seu apoio aqui no nosso humilde canal. Espero que você esteja gostando. Muito obrigado, viu, cara? Deixa eu falar pra vocês que eu amei. Tá aqui. O quê? Eu adorei, tá? Que eu tava morrendo de medo, mas tá sendo, tipo, muito divertido. É, mano, eu tô falando, mano. O pessoal vem, é tipo, ai, tô nervoso, como você quer. Aí começa pronto, velho. E todo mundo fica de boa, mano. Eu tô uns 3 dias falando, pizza, eu tô nervosa. Pizza, eu tô nervosa. Pizza, eu vou morrer do coração. É, tipo isso. Aí ela chega assim, pizza, nervosa. Pô, calma, velho, vai ser suave. O FPS... Dom perguntou. Qual o próximo lugar ela quer viajar quando der uma brecha? São Paulo. Com certeza, eu amo São Paulo. Fazer uma visita, hein? Fazer um rolezão aqui. Vou sim, com certeza, gente. Assim que eu puder, eu quero ir pra São Paulo. É minha cidade preferida. Sério? E você, Pi? Você vai pra 11? Eu? Não sei, eu não tenho... Vem pra Brasília pra ver sua mãe e seu gato. Eu, hein? É, mas aí, aí é só o dinheiro, pô. É só precisar de dinheiro. Sim. Mas eu acho que um lugar que eu gostaria de ir de novo é São Paulo. Eu sinto muita falta de ir pra Liberdade, comer porcaria. Eu fui lá na Liberdade semana passada. Ai, que odeio. Aí eu vi a loja, tem uma loja de doces lá, tipo, vendo um monte de chocolate, coisa assim. Eu li assim a porta, eu... Que só delícia. Que tinha uns Pock ali na vitrine. Nossa, assim. Eu adoro. Inclusive o nome do meu cachorro é Pock, porque eu era viciado em Pock. Viciado em Pock. Era viciado em Pock. Mas é mó bom, mano. É mó bom. Só que é mó caro, velho, o bagulho. Isso que eu é falo. Caro. Tudo que é importado é caro, velho. Caraca, velho. É muito caro, então... E aí, tipo, velho, no Japão é muito baratinho o Pock. Você não tem noção, assim. É tipo coisa de 50 centavos, sabe? Muito, 50 centavos? Muito BR? É, tipo, muito barato. É, tipo, muito barato. Minha mãe comprava POC em loja de 1 iene. É, tipo, velho, muito barato. Caraca, mano. Nossa, eu ia me entupir de POC, velho. Sim. É a POC da mãe. Sim, cara. Eu gostava quando ela morava no Japão, porque ela me mandava besteirinha, sabe? Que é super caro no Brasil. E aí ela mandava, tipo, umas caixas, assim, ó. Nossa, era bom. Cheio de porcaria. Sua mãe tá morando aí com você agora? Minha mãe agora voltou. Ela voltou pro Brasil em 2017? 16, acho que em 2016 ela voltou pro Brasil. Porque... Eu nem sei por que ela voltou. Mas aí, tipo, você tem... Como é que falam lá? É sua avó que é japonesa ou é sua mãe? Então, aí a gente tem um problema. Que na parte da minha mãe, quem é japonês, japonesa mesmo, são meus bisavós. Uhum. Tanto de parte de avó, quanto de parte de avô. Os dois, os quatro, né, no caso, eles são do Japão. Mas aí, da parte do meu pai, são meus avós, que são japoneses. Ah, então, aí... é que tem um nome, né, pra, tipo, quem é filho, neto, bisneto, tem um nome aí, não tem? Eu seria, tipo, Nisei pela parte do meu pai e Sansei pela parte da minha mãe. Ah, saquei, saquei. Caraca, bacana. Bom que você pode, tipo, você tem meio que liberdade pra poder ir pro Japão, né? É mais suave, não? Eu acho que não, porque eu abdiquei da minha cidadania japonesa, né? Sério? Aham. Uhum.
Ah, porque você não é KBBQ, mas é... Quando você faz 18... Quando você faz 18 anos, quando você tem muita descendência japonesa, tipo, como minha mãe tirou minha descendência japonesa quando eu nasci, quando eu fiz 18 anos, eu tinha que ter escolhido. Só que ninguém me avisou, pô. Ah, eu fiquei como brasileiro. Caramba, F. Então, é. E aí, pra mim, pro Japão, é tirar visto. É a mesma coisa que mesmo um procedimento. Brasileiro. Nossa. Tem que ter passagem de ida e volta. É o mesmo procedimento. É, o Caraiberg, ele falou que escolheu errado. Caraca. É, porque não foi uma escolha. Na verdade, ela nem escolheu, eu né? Eu nem escolhi, escolheram por mim, basicamente. Caramba, mano. Que bad, velho. Nossa. Eu ia ficar muito triste. Eu ia falar, mãe, por que você não me falou? Eu fiquei muito chateada nessa época. Mas hoje em dia eu vou fazer o quê, sabe? Tipo, não tem muito mais o que fazer mesmo. Já foi, já passou tipo anos e anos. Verdade. Mas você já foi pra lá alguma vez? Eu morei lá quando era bebê só. Eu morei lá dos meus 6 meses até meus 1 ano e meio. Então, e aí você veio pro Brasil e nunca mais? Aí eu vim pro Brasil e nunca mais. Aí eu vim morar com a minha avó e a gente ficou aqui. Aí eu vim ficar aqui. Mas assim, conseguir cidadania japonesa não é difícil, sabe? Tipo, mesmo pra brasileiro. Acho que, se eu não me engano, você tem que morar por 5 anos lá. Você não pode ter nenhum tipo de infração, tipo, nem de trânsito, nem de nada. Nem notificação de prédio, de barulho, sabe? Caraca, velho. Você tem que ser o santo, né? Você tem que ser o cidadão exemplar, mas aí você consegue tirar o visto de lá. É bem... Tu não precisa casar com um japonês, sabe? Que nem, tipo, nos Estados Unidos. É, você precisa casar. É bem mais casar tranquilo. Com... Caramba, mano. Assim, se você casar é muito mais rápido, né? Claro, acho que se não me engano, são só 2 anos casados, você já pega a cidadania. Mas assim, tem a opção de você conseguir por 5 anos, ficar lá 5 anos sendo o cidadão um exemplar, entendeu? Do Japão. Caraca, você... Não deve ser muito difícil, né? Pô, é só... Cara, é... É? É muito difícil, vou falar pra você, que assim, a minha mãe, que é super de boas, ela já tomou tanto notificação de condomínio. Uhum. Por chegar, sei lá, 8 horas da noite e fazer muito barulho. Tipo, nem era tipo, muito barulho, era, sei lá, fechar a porta de uma forma que fazia um pouco mais de barulho, sabe? Então, assim, é muito complicado. Mas a minha mãe, ela tem a cidadania japonesa, porque ela morou lá por mais de 10 anos. Bem mais de 10 anos. Mas também o jeito que o... É porque, tipo, é tudo meio compactado lá, né? Muito um perto do outro. Então, tipo, qualquer coisa vai, tipo, vai dar pra ouvir em qualquer lugar, né, velho? Tipo... Aí, principalmente morando no prédio. Morar em casa eu acho que é mais tranquilo, sabe? De você conseguir. Mas é muito caro morar em casa no Japão. É. Bem caro. É tipo morar no Brasil, sabe? O preço de uma casa aqui no Brasil é de 2 apartamentos, se você for ver. 3 apartamentos. Cara. Mano. Então, assim, é bem caro. Mano, mas é possível. uma coisa que eu gosto muito do Japão é a arquitetura. Só que a arquitetura tradicional, tá ligado? Uhum. É muito bonito, eu acho, tipo, eu acho muito bonito, sei lá. Ah, eu também gosto. Sei lá, parece tão aconchegante pra mim, não sei, é estranho. Aquelas dá uma sensação de conforto. Um coisinha assim, né? É, mano, dá uma sensação de conforto, velho. Acho muito bonito. Não sei porquê, velho. Mas sei lá, eu assisti muito filme de terror japonês pra morar numa casa dessas. Sério, velho? Vou nada? Tá doido, é? Nossa senhora. Muito filme de espíritos. Assisti o Grito, meu filho, mais de uma vez. Vou nada. Deus me livre. Meu Deus, não. Calma. Prefiro morar em um apartamento mais novo. Minha nossa senhora, meu coração não aguenta não, gente. Eu sou velho, eu sou cardíaca. Pelo amor de Deus. Nossa, mano. Bora lá, eu vou fazer um bate-bola rápido aqui com você. Eita porra, não gosto dessas coisas não. Eu vou te falar uma coisa e você vai falar a primeira coisa que vier. É assim que a gente se complica. Ó, uma cor. Preto. País. Espanha. Espanha é país? É. Eu tô de avião. Uma comida. Macarrão. Um jogo. Valorant. Um hábito. Dormir muito. Um passatempo. Jogar? Uma série. The Office. Um filme. Eita porra. Caralho, eu não assisto filme. Moana. É, né? Um anime. Você assiste anime? Assisto Jujutsu. Jujutsu é bom.
Personagem favorito de todos os tempos. De todos os tempos? Caralho! Eu que não lembro. Gente, eu não lembro o nome de personagem. Meu Deus, eu tô nervosa. Samantha de Sex and the City. Caraca. Eu gosto muito dela, foda-se. Minha personalidade foi roubada totalmente dela. Caraca, inusitado. Essa daí eu nunca ouvi. Bom, galerinha. Estamos chegando ao fim aqui, né? Não conseguimos chegar à nossa meta ali da prenda, mas muito obrigado aí quem contribuiu, tá? Ao Caraiberg e o Pandora, muito obrigado, tá? E obrigado a vocês que assistiram aqui e acompanharam a nossa livezinha de hoje. Lembrando que este vídeo que vai estar disponível no YouTube, vai estar disponível para vocês ouvirem no Spotify. A história que a nossa querida convidada contou vai estar disponível no Instagram, Caneca PC, tá? Vou colocar aqui pra vocês as redes sociais do podcast. Aqui, não, na real, aqui é o Spotify, link do Spotify, eu não lembro qual é o comando pra... Opa, escrevi errado. Esse é o stream que vocês apoiam, gente? É, eu não lembro. Pô, é tanto comando que eu já esqueci. Mas, enfim, o não tem conteúdo. É PCTKI, vou colocar aqui. Caso vocês, quem não me conhece, like os MC também. Também as redes sociais da nossa convidada, que quem não conhece, estão todas aí pra vocês, tá? Vou colocar a Twitch e o Instagram dela pra vocês deixarem falouzinho lá e acompanharem o trabalho dela também, tá? Que vale super a pena. Espero que vocês tenham gostado. Obrigada, espero que você tenha gostado, menina. Eu amei. Que bom. Muito obrigada por você me convidado, Piscisito. Então, é isso. E você quer falar alguma coisa pro pessoal antes de nós fecharmos? Ah, eu só queria agradecer a todo mundo que veio aqui, a galera que contribuiu. Mesmo a gente não chegando às nossas metas, muito obrigadinha, gente, por tudo. E obrigado por ter tá ouvindo aqui, sabe, minhas histórias... Meu besta. Principalmente a história, né? A história. Vocês conhecem a história do Lorde Abacaxi. E é isso, gente. Muito obrigado. Muito obrigada, Peace, por ter me convidado. Eu amei participar desse podcast. Foi incrível. Então é isso, gente. Boa noite. Bom descanso pra todo mundo. Então é isto. Isto, galera. Deixa eu ver uma coisa antes da gente se despedir. Tá. Muito, muito obrigado pela companhia de vocês. Eu espero vocês nas próximas lives. Não esqueçam de seguir a nossa comunidade, as redes sociais dela. Eu vejo vocês na próxima. Um beijo, boa noite pra vocês, galerinha. E até mais. Vou mandar uma raidzinha, então fica aí, mandar um alôzinho, beleza? Beijinho, então, gente. Tchau, galera. Boa noite. Boa noite, todo mundo.